O episódio de hoje está imperdível, um bate-papo sobre trilhas sonoras de cinema. Olá, sejam muito bem-vindos. A mais um episódio do nosso Marcos Kaiser Cast. Eu sou o André Fagundes e como sempre, antes de passar a bola para o meu amigo Marcos Kaiser, eu quero aqui apresentar hoje o nosso convidado, Gustavo Giroto. <laughs> muito obrigado por ter obrigado. aceito o nosso convite. Seja muito bem-vindo ao nosso podcast. Boa, valeu. Muito prazer estar aqui com todos vocês para falar sobre esse tema tão empolgante, né? Legal. Pô, ô, Marcão, Gust... vai lá. É, Gustavo, ele é músico também, tem um canal no YouTube é, fantástico começou há pouco tempo mas começou em alto nível né? é. o Gustavo já a gente é amigo já há um tempo né ele, é. É, sempre conversava sobre filmes tá? aqueles debates de nerd e tal <laughs> e, e ele como ele é músico também ele tem três vídeos no canal comigo tocando é. violoncelo há muito tempo né é, é nos primórdios <laughs> do meu canal a gente tocou é. o tema da força do Star Wars o Game of Thrones é. e uh, Gladiador que é uma paixão enorme nossa né ah, aliás tipo assim quando eu descobri o que ele fazia quando eu descobri o que você fazia no seu canal né é, aí cara eu montei uma playlist assim de vídeos do Star Wars com as suas músicas e aí na hora eu falei cara esse cara tem que tocar no meu casamento que foi o que rolou naquele ah, ano é, ali na... e, ó, como que a gente se conheceu eu lembro que foi uma no anivers... história, né? é. aniversário <laughs> da é legal, pessoal, saber, né, é. que... aniversário da sua cunhada é legal o pessoal saber né aniversário da sua cunhada e me chamaram pra... Pra tocar, fazer um sonzinho é. ali gostoso E aí eu incluí é. umas coisas de tema de filme Eu lembro que daí você reconheceu Uns temas e é. tal E aí a gente já, né Começou a trocar Cochou ideia palco, naquela época né? E depois foi é. indo, né Nossa, eu maratonei seu canal assim, quando eu fiquei sabendo Pô, Obrigado, toquei louco. no seu casamento Toquei <laughs> o tema do Up É, o tema do Up, o tema do Star Wars Que foi a minha entrada, né, porque não poderia deixar Ah, bom Casamento do Jedi os Jedi mas são é proibidos isso, cara, de casar, né? É, verdade. <laughs> é, então, pessoal, a gente vai falar hoje é, sobre trilhas sonoras de é, filmes. Então, o Gustavo tem um canal no YouTube, assim, vai falar de crítica de filmes, séries, etc. É. Mas ele fala de um... É, uma maneira super dinâmica, super leve, nota 10. Então, eu convido todos a conhecerem <laughs> e se inscreverem. Se eu ver que esse... Ó, a média dos nossos vídeos aqui tá com 20 mil, 30, 20, 30, mil, 20, 30 mil em uma, mil. duas semanas tal. É. Então, se não tiver uns 20 mil inscritos é. no não, canal... Pessoal, dá já... é aquela força, né? Porque o pessoal, é. muita gente... O começo do meu canal foi essa sacada, é, né? Depois a gente ser. vai falar um pouquinho Sim. disso. Hum. É, pô, eu quero tocar... Eu toco violão e tal... Quero fazer uma coisa para redes sociais e tal. Vou mesclar o uhum. repertório clássico brasileiro e uns temas de filmes, porque é. isso abrange um pouco mais, né? Tem um apelo. E, e então acho que esse é um. um quem gosta de, de música, com certeza, deve estar tá muito ligado em temas de filmes é. e é isso que a gente vai falar aqui. é Só para fechar a <laughs> apresentação aqui, é, porque assim. eu... Assim, eu sou editor de vídeo, na né, verdade, né? Mas a minha família tem todo um contexto musical. É. Cada um toca uma coisa, assim, né? Meu pai toca violino, minha mãe é pianista, meu irmão toca oboé. E agora tá aprendendo violão com o canal do Marcos. <laughs> é, mas, assim, cara, eu sempre ouvi trilha sonora. Sempre foi minha ligação, assim. Quando eu não podia estar tá vendo filme, eu tava ouvindo trilha sonora porque era o meu jeito de lembrado que eu queria estar tá vendo filme, uhum. né? Então, acho que existe um apelo emocional muito grande, assim, que você vai carregando ao longo da vida. E que a gente quer falar disso aqui, né? Justamente porque é derramar nossas é paixões, bacana. né? Paixão aí. É, Então eu queria fazer uma pequena introdução aqui para a gente contextualizar, né, da onde que. Como é que o cinema chegou a esse, esse conceito de trilha sonora que nem é hoje em dia, né? uh, Antigamente, os primórdios da música, né, uh, a gente tinha, por exemplo, a Odisseia e a Ilíada, aquela coisa da guerra de Troia, né, hum. dos gregos, que talvez sejam um dos primeiros textos escritos né das histórias mais antigas uhum. uh, que a gente tem da civilização ocidental né ela é por que são em versículos né você for, assim como a Bíblia e etc né geralmente uma das hipóteses é porque isso ajudava a decorar e também a declamar Não. existe uma certa uma certa rítmica né e os bardos naquela época uhum. falam que Homero talvez era isso uhum. né uma espécie de bardo uhum. uh, então ele poderia tocar uma lira uma harpa, o que quer que seja, ou era acompanhado por alguém, hum. e ele declamava, recitava, declamava. recitava as uhum. histórias. Né? É, então, isso é uma espécie já de trilha é. para uma história que você está contando. Uhum. Só que, daí, óbvio, a música vai evoluindo, tá? e a gente tem o ápice, talvez, desse conceito de, de, de trilha na música clássica, que sejam as óperas. Né? Uhum. Uh, embora tenha a letra cantada mas você tem todo, você tem os temas de abertura, é. e daí você vai ter Puccini, Wagner, Rossini, Mozart, etc. Ah, como o apogeu né, desse, hum. desse, desse forma de composição. E acho que um, mais um detalhe antes Sim. da gente entrar na, nos tempos modernos né, quando se criou então, é possibilidade de se filmar é, é que a música quando a gente pensa Beethoven esses grandes compositores tal é uma coisa que às vezes o leigo talvez não, não perceba né que ele acha que talvez toda composição tem que dizer algo mas isso não era bem assim né se você vai ver bar etc muitas vezes a música ela não, não é que ela, ela tem que só te trazer uma sensação estética uhum. né é, com algumas exceções que Beethoven talvez foi um dos caras que deu que assim deu esse passo muito forte é, que foi com a Sinfonia Pastoral uhum. que era uma sinfonia que inclusive em cada movimento ele deu um, um título né então por exemplo primeiro movimento ele fala despertar de sentimentos alegres na chegada do campo uhum. que a Sinfonia Pastoral é uma, uma homenagem à vida no campo porque ele adorava uhum. tal então ele já está indicando o primeiro movimento que sente, ele está direcionando sua mente. É, é. que era aquilo que ele queria. Aquilo que ele queria. Aí o segundo movimento é a cena do riacho. Então uhum. ele tem uma orquestração que lembra um pouco isso, uhum. tal. Embora quando é, perguntaram para ele, ele falou que a composição dele era antes uma expressão do sentimento do que uma pintura. Uhum. Legal. Ou seja, ele não queria, se ele quisesse fazer barulho de, de, de um riacho, às vezes ele... É, daria para chegar nesse resultado, é, né? é mais literal. Assim, é, né? é, então assim, é... tudo bem, Tchaikovsky tem, uma, uh, tem uma, uma composição que ele usa até tiro de canhão, uhum. né? para representar a guerra tal, não sei o que. E a gente vê isso também em trilhas sonoras, que você pode usar é. os ruídos mais reais, assim, Sim. né? Mas o grande desafio talvez do Beethoven fosse essa coisa, como usar os seus instrumentos sinfônicos para isso. E antes de Beethoven, né, que é muito lembrada, todo mundo já ouviu alguma vez, é as Quatro Estações da Primavera, não, Quatro Estações de, Viva. de Vivaldi, <laughs> você tem Primavera, Verão, é. Outono e Inverno, uhum. que também tem um pouco dessa relação, uh, representar algo, ser uma coisa descritiva. Eu vou deixar mais uma dica aqui, que depois eu vou puxar mais para frente, mas é, Os Planetas, do Gustavo Host Total. E, assim, uhum. cada planeta evoca uma sensação diferente, né? E tá meio que falando de um, um deus diferente, né? O deus da guerra. Sim, que é o nome mais. dos planetas. O nome dos exemplo. planetas, é. e assim, é, é muito nítido a diferença entre eles, né? E é legal que esse jeito de criar uma composição que evoca um sentimento específico, depois vai ser justamente retomado como referência pelo John Williams e pelos caras que a gente vai citar mais então, pra frente. Né? Passando a minha longa <risos> introdução, <risos> desculpa aí, pessoal, mas é que eu falei, eu estudei é. isso aqui, eu tenho que dar uma lembrada, né? Porque é, é legal. Esse, esse caminho. É, até a gente chegar... É. Marcão se esforçou, galera, então <laughs> tem que valorizar. Na... Né? É, então, é, e lembrando então que esses ca... nem sempre a música é, sempre quer representar algo, dizer é. algo, principalmente a música instrumental, é. né? Mas alguns compositores é. têm essa sacada de dizer algo é, específico, né? E, e na música, na, na trilha sonora, às vezes é isso. É. A cena vai ser como, como que é essa personagem e tal, uhum. e o compositor trabalhar para entregar e que, essa, que tudo tem uma sinergia né é. e aí só para começar então te perguntando como é que foi esse começo assim né das trilhas sonoras quando começou uhum. sei lá, cinema mudo e tal eu acho que assim um ponto que você falou muito aí da música instrumental né sempre legal separar né porque quando você bota uma letra assim você consegue extrair um significado mais direto não que as letras não possam ter um subtexto né que as melhores músicas com letra têm mas a música instrumental, ela justamente vai é, meio que fazer metade do caminho emocional para que você preencha o resto, né? Porque sempre tem uma subjetividade um pouquinho a mais que se espalha, assim, né? Então, ele quer fazer um negócio que te lembre, é, sei lá, é, romance, né? Mas isso você também pode aplicar alguma outra coisa que está ali meio adjacente. Desculpa cortar, o Beethoven fala exatamente nisso. Tem uma coisa que ele fala, ah, é? ele, fala é, ele tem anotações. Uh -huh. E nessa sinfonia ele fala assim, deixa o ouvinte... Interpretar o resto, como ah, se fosse algo assim. É. Então, ou seja, ele, é. é exatamente isso que você falou. É. Eu acho que é, até assim, é uma das coisas que eu mais amo na trilha sonora, é justamente essa essa subjetividade, mas também direcionada. Por que, que a gente gosta tanto de trilha, assim? É, eu acho que existe uma associação com a imagem e com aquele filme que você, obviamente, se apegou, né? Isso vai acontecer demais nos exemplos que a gente vai citar aqui, né? Eu gosto de Star Wars, eu gosto da música, eu entendo que a música me faz gostar mais de Star Wars e vice-versa. <laughs> é, mas é, eu acho que existe um lance de assim, quando eu fui fazer o resumo de trilhas sonoras que marcaram a história do cinema né, e assim a gente está falando de mais de 100 anos de composições e de obras que meu, contaminaram a humanidade, né, são extremamente impactantes. É, e é muito louco como assim é, quando chega naquele filme que te pegou, que você conhece, né, aquilo ali meu, aciona uma chavinha. Né? Eu lembro que estava vendo vários filmes assim quando bateu na lista de Schindler, as primeiras, sei lá, três notas da lista de Schindler. Tem todo o lance de ser uma história muito impactante, né? É aquele filme maravilhoso que você só quer ver uma vez na vida, porque <laughs> é uma. É forte. É forte, mas assim, é, você você completa, sabe, a eficiência da música com a sua experiência pessoal. eu acho que as trilhas sonoras fazem muito isso porque elas têm um componente imagético do filme por trás. Agora, isso nem sempre existia, né? Desde o início, quando você pensa lá no começo, é, os filmes tinham trilhas sonoras um pouco mais genéricas e, um, e assim, diferentes, né? Nem, nem sempre você ia assistir, é, sei lá, é, filme do Chaplin no cinema se ia ver a mesma música existia muito essa coisa do cara tá lá... É, né, quem tinha mais recursos colocava uma bandinha, uma orquestra. Uhum. Mas tinha teatro que não tinha, então colocava o cara só no piano. Cara, eu estudei isso daí, eu vi isso daí. Só, é. só um ponto, que eu, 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 eu No começo, é, os, sei, os diretores ou quem tinha mais recursos chegava a contratar orquestras para tocar ao vivo. Sim. E aquele que era mais simples, é. ele botava lá o músico que ele tinha. É, não, né? o... O... Então quem você é comp... fica imaginando como é. devia ser e como que isso... Chegou onde chegou é hoje, Quem né? acompanha o meu canal gosta do repertório de violão brasileiro, né? Tem o Enércio Nazaré, que uhum. era o pianista, uhum. comp o compositor do Deon etc. Ele uhum. era famoso por ser. É. tocar em cinema, tocar em cinema. Então. e eu acho até interessante que assim, é... beleza, se você tinha mais grana, você tinha mais é... uma riqueza maior sonora, mais né, uma orquestra. mas você também tinha um pouquinho menos de flexibilidade, assim, porque o pianista sozinho ali, ele hum. conseguia interpretar mais, improvisar mais, para casar melhor com o que estava acontecendo na cena, né? Tem o lance de o Chaplin tá subindo na escadinha, daí quando ele cai, o cara vai lá e belisca o teclado é, hum. de cima e embaixo do, do piano para fazer esse efeito sonoro do cara escorregando, né? Uhum. E você não podia fazer isso com tanta flexibilidade com uma orquestra maior. Né? Uhum. Mas é, eu acho que o que acontece é que assim você não tinha ainda um elemento de identidade muito na música é, dos filmes, né? Porque cada um tocava meio que uma coisa diferente. É, ou então, quando você simplesmente pegava um template, né? Depois que começou a ter filme com som, é, os caras pegavam músicas clássicas, famosas, e colocavam ali. O Drácula, de 1932, se eu não me engano, é, a abertura dele justamente é muito famosa com o Lago dos Cisnes do Tchaikovsky, uhum. né? Que é uma coisa que você não necessariamente associaria com o Drácula, mas o cara acha que, assim, esse ambiente. Ambiente sonoro combina com essa proposta e coloca no filme. Então, assim é interessante, mas ainda não tem aquela coisinha assim que fala: putz, essa música é daquele filme, né? Uhum. Que eu, eu acho que é um dos elementos mais fortes da trilha sonora. E aí hum. isso começa a acontecer ali com King Kong de 1933, é, que foi o primeiro filme, o primeiro filme que teve uma trilha composta só para ele mesmo. Dedicada, vamos dizer é, assim. É, que é justamente a trilha do Max Steiner, né, né? Que eu tinha colocado na lista. Hum. É, e você vê que tem um tema marcante, assim, né, notas, três notas decrescentes, em semitons, que você consegue associar mais. Você ouve e você fala, beleza, esse é o King Kong. Hum. <laughs> e que o Peter Jackson vai referenciar no filme dele, de 2005. Também, ah, assim que é bem legal, né? No momento onde o King Kong tá se apresentando no teatro lá, é, que tem a bandinha tocando, ele coloca uma música muito parecida, ou se não igual, à do filme de t É, 33. eu não, não captei essa. Assim, é bem legal. Eu não conhecia. E aí eu acho que assim, a partir daí que você começa a ter essas músicas, e aí por isso que entra o Bernard Herrmann, né, e outros hum. caras como ele. É, que realmente começam a criar esse tecido de identidade fílmica, musical, sabe? Tipo, vai mesclando isso e aí por isso que a gente lembra hoje até hoje de psicose, né? De Acho coisas desse Fala para tipo. o pessoal quem é o Bernard <laughs> Herrmann. Né? É, o Bernard Herrmann um, um dos compositores que mais trabalhou com Hitchcock, né? É, vários filmes são deles, e teve o seu último filme, inclusive, com o Scorsese, né? O Taxi Driver. E é um dos caras que trouxe esse elemento assim, de identidade musical não, muito forte. Esse, o pessoal que não lembra, é o filme da cena do, da facada, da bancada Da do chuveiro. Tá. Chuveiro. Ah, chuveiro. <laughs> chuveiro. É, é clássico. Que, não sei se, uma curiosidade, esse, esse filme ele. Fala, acho que na época já podia ser colorido, mas uhum. deixar em preto e branco para não ser tão violento, alguma coisa é, assim. Não sabia. É. Eu, te, eu te posso estar equivocado, mas é, o pessoal aí. pode pesquisar. Mas é Uma coisa que me chamou a atenção nessa tua fala inicial, Gustavo, uhum. é assim, quando a gente pega os primórdios lá, né? Uhum. Orquestrinha tocando, depois o piano, dependendo do recurso. E aí a, a coisa continuou, a coisa continuou evoluindo, tanto do, da parte cinematográfica quanto da questão musical também. A coisa foi evoluindo e a gente percebe que veio uma evolução. Essa evolução ela veio de maneira natural, foi uma, deve ter sido uma busca do pessoal de, de inovar, de fazer diferente, de fazer mais. Você fala King Kong de 32, né? Quando então, 33. 33. É. Então, então já vê assim, a gente já começa. Já vê que foi até rápido essa Sim. evolução e essa e essa tentativa de adequar, de uhum. evoluir a trilha sonora, a trilha musical, uhum. né, para poder, porque pra, na minha cabeça é assim, a, a trilha sonora, a trilha musical, ela é um, era é um veículo que, que junto da, da artes na arte cênica, o cinema ele é um, uma arte audiovisual, uhum. né? É. Então, assim, ele é uma pista que te fornece assim um, um caminho para onde o diretor quer que você sinta aquela emoção, com, como o Marcos falou, quando, é. quando tava... o pessoal recitava é, lá e tal. O balé ah, tinha é, muito... É. O balé russo, né? É. Você tem muita... É. Então, você tem uns compositores que já... Quer dizer, acho que esse conceito, né? Então dá já... para pegar que foi essa, essa, essa coisa, veio evoluindo naturalmente e foi rápido, né? Foi assim. Na verdade, assim, muitas evoluções no cinema acontecem, na verdade, pelo desenvolvimento tecnológico, né? Tá. E aí depois a gente vai pensar no, no impacto, assim, de, é, mais criativo, assim, mais artístico da coisa, né? Porque é o desenvolvimento tecnológico que vai permitir que exista o desenvolvimento artístico, assim, né? Novas técnicas, juntar som e imagem, foi um grande salto, né? É, existe até um lance curioso. Curioso que eu acho que é a interferência jurídica que, que é porque assim quando você fala dessa época do início. É, é muito comum associar a música aquelas é, aberturas, né, sequência de créditos iniciais tá. dos filmes que ficava ali durante um longo tempo passando informações essencialmente legais sobre o filme, porque você tinha que dizer de quem é o filme, né, hum. quem produziu, quem é que tá ali atuando e aí você precisava tocar alguma coisa, né. Os caras usaram isso como uma oportunidade é, tanto para no lado gráfico, né, criar sequências de abertura que foram se desenvolvendo depois e que o próprio Hitchcock explorou bastante, é, como no Psicose, né. É, mas também uma oportunidade de colocar a música, né? de você criar esses temas que já vão mostrando para a plateia sobre o que é o filme uhum. emocionalmente, né? Eu lembro quando eu era moleque assistir Espartacos é. e... e ter essa abertura, né? De vários minutos. É, né? vários minutos tinha um interlúdio, ficava lá também. É... Não, você imagina quantas músicas clássicas do cinema a gente não conheceria hoje se você pudesse pular a abertura, né? é, Exatamente. <laughs> É que hoje em dia já é bem diferente. Né? É. Se, se eu não me engano até Star Wars foi um dos primeiros, né? Começou sem créditos. Sem créditos legais. O George Lucas falou que não queria. Só começa já com o letreiro. Frente, tá? Mas existe o letreiro. Existe um momento até o lance de o estilo de direção do George Lucas é, ele proporciona um pouco mais de espaço para o John Williams trabalhar, né? Porque hoje em dia até se você pensar em Star Wars hoje em dia Star Wars é muito ágil, né? É, a, a montagem é super rápida as cenas elas meu duram pouco tempo sabe já vai direto ao ponto assim e nos primeiros filmes de Star Wars ele tinha um ritmo um pouco mais lento que o John Williams aproveitava para ir construindo clima através da música então por isso que tem alguns temas antigos de Star Wars que são até mais desenvolvidos tem o tema tem um subtema depois porque o cara tinha tempo para trabalhar né Eu ia falar do John Williams, mas não sei se está na hora ainda. É. Fazer. Acho que a gente já pode falar de. Talvez dele. Né? De, tem alguns outros tópicos aqui, mas acho que a gente é. pode começar com ele. É. Ou, assim, como que você gostaria de contextualizar para a gente, para o público, Gustavo, assim, dentro da evolução da trilha sonora no cinema, como é que foi? Ou nomes de destaque? Ou começando. Por um nome que você acha que é legal destacar, uma referência. Não, eu começaria tranquilo com o John Williams, assim, porque assim é o grande ano dele, né? O cara tá fazendo 90 anos de idade, nativa. É, prestes a se aposentar, supostamente, né? Supostamente Indiana uhum. Jones 5 vai ser o último dele. Ah, isso eu fiquei sabendo. Ele está trabalhando em Indiana Jones 5. É. E complementando uma coisa que você falou que eu li. É... Ele disse que o Harrison Ford disse que depois desse ele para. Também. Aí ele falou assim. Se o Harrison Ford está dizendo que vai parar, é. talvez eu possa parar também. <laughs> eu mais, 90 mais anos, é. altamente produtivo e ativo o máximo, isso Cara, é muito é legal. Espetacular, assim, Cara. Uma, uma mente brilhante. Mas eu acho que assim o John Williams, o lance é que ele fez parte lá do um momento, um movimento todo da nova Hollywood, né, de cineastas que pegaram tudo que estava sendo feito e reconfiguraram de novo, né, Spielberg, eh, George Lucas, Brian de Palma, esses caras aí, Scorsese. E o John Williams, assim, é, é muito curioso a trajetória dele, porque ele começa também como um músico de bandinha, assim, né? Tocava muito em clube de jazz, e era conhecido pelo nome de Little Johnny Love. Olha só! Pô, eu não consigo associar, cara. Um cara super. Caramba. Você pensa, esse é um cara super clássico, né? Uhum. E o cara é, tocando jazz ali nos clubes noturnos, assim, que é um estilo musical também muito rico, né? Obviamente, uhum. que influencia o trabalho dele, porque é um trabalho muito detalhado mas para mim em termos de estilo, cara, o que eu chamaria atenção é que assim o John Williams ele consegue ser absolutamente complexo nas composições dele, mas as melodias que ele cria elas são inevitáveis. e eu uso esse, esse termo porque o próprio Spielberg vai falar isso do, do John Williams. Eu acho que num dos extras do DVD do Indiana uhum. Jones né? ele fala, cara, o que eu amo é que as melodias do do John Williams são inevitáveis, assim, por mais que elas sejam ricas e complexas elas não poderiam ser de outra forma, sabe? Você completa na sua cabeça, assim. É fenomenal. Eu vi uma isso. fala do, do Spielberg referenciando o John Emerson que achou é o máximo, ele falou assim. Uh, sem John Williams as bicicletas não Uau, voariam Esse vídeo é, é, é demais. Achei, achei muito é. legal isso daí. a gente está é. falando, né, gente? Pô, John Williams é simplesmente o, o é. mais premiado, né? Ele tá, ele tá, é, curiosamente o Hans, ele, é, assim, segundo, ele já ganhou né? bastante prêmios assim, é, mas, mas curiosamente assim, não tantos quanto você imaginaria. Assim, pois é, pelo de tanto de filme que ele já 50, fez. 50, assim. se não me engano, 52 indicações, é. mas só cinco Oscars, né? Que ele é. levou. Mas não cinco, é muito. Ele, assim. é o, ele, é o, ele é o recordista em indicação, parece isso. que ele só perde pro Walt Disney, alguma é, coisa assim. Exato mas acho que quando você soma fora da academia fora do Oscar mas você soma também os outros prêmios é. ele ele lidera uma lista que vem o Hans Zimmer em segundo e aí é. você fala mas assim é, o cara é uma referência é. 90 anos nativa é impressionante e eu, eu acho que eu, isso que você falou da melodia né acho que para mim é, já falei até com outros colegas aqui e para mim até como compositor hum. e tal para mim a melodia é a coisa mais importante uhum pode ser, Você pode ser fera em todo o resto, na harmonia, no arranjo que você vai fazer, mas por que, que a melodia é importante? Porque a melodia é aquilo que você carrega cantarolando e assobiando depois, uhum. né? Por isso que você tem óperas, ou Mozart, ou, ou até vários choros, né, uhum. que, que ficam na cabeça das pessoas tal. Uh, e é uma tendência que talvez tenha se perdido um total. pouco. Total! Não, eu tô em Depré. Sendo... Eu tô em Depré, <laughs> que, cara, tá, tá assim, nos, nos filmes. É. Por mais que tem esses caras ainda estejam vivos e etc, mas hum. é, é, outros compositores eu sinto muito falta de melodia. É, vamos lá, é que eu acho que existem duas tendências grandes assim, desde essa época que o John Williams popularizou e daí depois vem o Zimmer e os caras. É, que é fazer uma música que ainda mantém essa tra tradição mais orquestral da música clássica e uhum. tudo mais, essas influências, é, que depende bastante das melodias né, para funcionar, que é o caso do John Williams, e ele tem também uns, é, uns caras hoje em dia que ainda carregam essa tocha, mas existe um outro lado um pouco mais hanzimeresco, digamos uhum. assim, que eu não estou dizendo que é pior, são só coisas diferentes, é diferente. mas que vai para um experimentalismo mais eletrônico, sabe? Que busca. Mais um colchão sonoro é, do que necessariamente um, sabe, uma trilha sonorizinha que se assovia. Porque Sim. o cara tá. Assim, a gente tem que ser sincero e admitir que essencialmente o papel da trilha é elevar o filme, né? Ela tá servindo Sim. a narrativa do filme. Uhum. Então, assim, muitas vezes, ah, eu gosto de ouvir essa música, mas talvez ela não sirva a história que o diretor quer contar. E aí, essas trilhas que eu tô chamando de Hansi merescas, né? <laughs> é, elas são um pouco mais fáceis de encaixar nas cenas, tanto é Sim. que é o tipo de música que a gente, né? Eu sou editor de vídeo, uhum. é, é o tipo de música que você encontra em banco de áudio para usar em vídeo e tudo mais, porque você joga qualquer coisa em cima e funciona. Porque elas são uma grande. Essa foi né? sempre uma dúvida que eu tive, né? Eu falei, uhum. cara, tipo o diretor pensou na cena e tal, mas é. você tem a Trilha que o cara fez, que ele pode até se esforçar para bater com alguns é. timings, que eu imagino que, uhum. que pode ter um direcionamento, assim. Sim. Ó, quando chegar nos 20 segundos, essa música tem que acontecer alguma coisa, porque é. ela vai cair certa, assim. Não é. sei se. E aí o editor também vai ter que... É, é outro trampo, é, né? É, é o sempre, trabalho é de um trabalho conjunto. O Editor é um, é um baita. O editor ele vai receber essas faixas de trilha e vai encaixando ali, vai né, ajustando. É, o John Williams eu acho que é um cara que consegue fazer é, casar com a imagem que está sendo mostrada de um jeito muito literal. Né? até acho que nos piores filmes dele, ouso dizer, uhum. né? porque né? o cara é um gênio, mas uhum. sempre tem aquele que não é tão marcante, assim. eu acho que é quando ele investe talvez um pouco demais nessa literalidade de comentar cada passagem narrativa né? e, assim, é, eu vou citar um filme aqui uhum. que é o Cavalo de Guerra do Spielberg né? que é aquele lance assim é, o Spielberg aperta um botão lá, John Williams, faça o público chorar, sabe, e o John Williams vai lá e faz o público uhum. chorar, sabe, porque é, é uma literalidade um pouco excessiva mas isso é muito raro no trabalho dele e, assim, querendo ou não, mesmo às vezes sendo literal sempre é interessante, porque ele é muito bom é. mas as outras trilhas não, você consegue encaixar de um jeito mais abstrato assim, sabe, é mais fácil de trabalhar na pós também. E qual que você acha que é o melhor trabalho dele? Do John Williams? Ah. Pô, que pergunta, é difícil, hein? <laughs> Pô, eu sei lá. ele tá querendo polemizar aqui. É, eu acho caramba, é que nem se perguntar. Bom, não sei, vai a resposta. pergunta foi para você, você Gustavo. Eu, eu, eu acho responder. que a pergunta certa, eu acho que a pergunta certa é assim. Qual que é, é meu eu... podcast, eu pergunto se o que ele eu quiser. Tá tá certo, pode, tá no tá certo, certo, de direito, direito dele, Eu acho ele. que a pergunta certa é assim. Qual é a melhor trilha sonora do Joe Williams para você? Sabe? Tipo, que hum. aí você pode puxar para o lado pessoal. E, e ainda vai ser um para você em qual momento. Eu te diria, eu tenho uma resposta, cara, que eu venho ensaiando para essa pergunta porque eu sabia que você ia fazer. Mas assim, para mim a melhor trilha sonora do Joe Williams é a que eu tô ouvindo no momento. Assim, eu, eu não consigo, sabe? Quando eu ouço algo dele, eu me lembro, sabe, o quanto esse cara é genial e eu me conecto, sabe? E eu choro, né? Derramo lágrimas assim, e, só de pô, e eu e eu acho que é impressionante essa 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 característica, né, que você tá falando e na minha cabeça o Marcos comentou, né, é, a, a linha do John Williams permite que a melodia fique mais marcada, que permite da gente cantar né? Uhum. E aí na minha cabeça, né, cara, Star Wars já vem é. a, do Darth Vader, né? É fácil, é, é realmente. Eu, depois que o Marcos falou, que eu falei, nossa, mas é verdade mesmo, né? É. Mas a, esse não é o ponto que eu queria destacar. Eu queria destacar é como, quando o o, o, o autor é tão feliz que ele consegue criar uma identificação. É, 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 aquilo ali é, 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 não vou dizer instantâneo, mas ela cola de um jeito na peça, na obra, uhum. que é impressionante. É, quando, eu, quando eu estudei um pouquinho de John Williams, que eu vi, cara, por exemplo, Tubarão. Uhum. Cara, é impressionante. Você escuta aquilo ali e fala, tubarão. Você não né? consegue entrar na água depois. Não, né? não, não. Se você vai na praia, você fica na areia. Não, isso é real um fenômeno que aconteceu, e, né? Depois que o filme lançou, é... É, o índice de pessoas que iam à praia diminuiu, assim. Pobre. Claro. A que pelo né? filme também. Sim, isso. Mas a música tem um papel fenomenal. Pelo amor nisso, de Deus. E, e se você olhar a música, você quer, não sei se são músicos, a música. Tem até uma historinha curiosa. A música, ela, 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 se você for ver, ela tem pouquíssimas notas, mas é, a forma então... como ela foi executada e aquilo colou. É, colou a história não. é que o, o John Williams, o Spielberg chegou o John Williams, né? e aí, cara, o que você fez aqui, né que, uhum. quer ver qual que, se o cara tá trabalhando é. né, ou se o cara tá só procrastinando, porque era o primeiro trabalho deles uhum. né? é, aí o John Williams foi lá no piano, né, o Spielberg, né deixa eu ver o que vai sair daí, ele vai lá e toca, né taran, taran, taran. aí o Spielberg ficou numa coisa assim tá, mas isso aí... É isso que cara. você fez pra mim? Porra Tá brincando? Exato. Aí depois ele aplicou no contexto lá e viu que ele poderia trabalhar esse tema de um jeito é, simbólico, assim, né? Toda vez que você ouve o tema, é, o tubarão tá em cena em algum lugar. Não, impressionante. Sabe? Existe alguma, ele tá circundando é ali. E é legal que o Spielberg brinca com isso, né? Tem vezes que ele quer que você pense que o tubarão tá lá, mas ele não põe a música. Então você não sabe direito se ele tá lá pois ou é. não. A associação sabe? é direta, né? A música é. com, com o personagem tubarão. Exato, Colou cara. tanto que você é. fala: nossa, é impressionante. Eu acho que. Eu vou te explicar o porquê que eu acho que Star Wars é, talvez seja o melhor trabalho uhum. dele, talvez pela circunstância. Uhum. E eu só fui ver algo parecido em Senhor dos Anéis uhum. é, que é literalmente ele, ele conseguiu criar tantos temas. É. Para cada coisa tem o tema, tem o tema da abertura, tem o tema da força, tem o tema da, de uma batalha interestelar. Yoda, da Leia, tem o tema do Yoda, da, tem o do tema do e da leca, é diferente do da Leia. Exatamente, tem um tema de quando eles estão voando no campo de asteroides. É. Aí no filme, nos filmes, episódio 1, 2, 3, você tem lá o tema da luta lá do Dartmo, uhum, né? Do of the, the Fates. Fates. Pois você tem o tema do romance, que é. ó, a melodia do cara é, é qual é. Nossa, maravilhosa. E que praticamente só toca no episódio 2 e um pouquinho no 3, assim. Mas, tipo uhum. assim, quando ele recebe a missão, cara, escreva um tema sobre, sei lá, o droide número 5 ali do coisa. Ele vai lá e faz um negócio que poderia ser o, o tema principal de um único filme, sabe? Uhum. É, é, acho que pelo volume dele. Total. De, né, ele, de teve, temas, ele teve espaço para fazer é. isso. Porque. Por que que eu falei? Eu acho que O Senhor dos Anéis chega muito próximo chega disso. Uhum. Eu acho que O Senhor dos Anéis. A gente pode até falar do... Vamos chegar do, nele. É, porque o, o, o que eu vejo no Senhor dos Anéis é que ele conseguiu fazer isso. Talvez tenha até tido mais pesquisa, porque o Senhor dos Anéis tem é. uma base... Exato. É, porque no Senhor dos Anéis ele incorporou as línguas, exatamente. né? Os poemas que o Tolkien escrevia é. também. então, então teve... Sim, muita e, pesquisa. Só que o que acontece, acho que no Senhor dos Anéis, é que o cara, ele vai e repete muito tema, assim. Uhum. Toda hora que vai aparecer os hobbits de novo, ele puxa uma flautinha com aquele tema dos hobbits Não. e tal. É... Ele não tem tantas coisas, mas é muito, eu acho que, e aí, para um nerd, sei lá, para quem gosta da história, de é. etc, você tem um material tão gostoso de relembrar, é. tal, nesses tipos de... Não, e posso puxar para o pro contexto atual, né, a galera que ah. acabou de assistir a Obi-Wan Kenobi, ah, era é uma das reclamações principais, assim, cadê os temas de Star Wars, velho? tipo não tocava e sabe? ficou muito foi tocar claro no, no final. finalzinho do último episódio e aí o pessoal falou pô finalmente né mas durante a série e essa que eu acho que é uma, da, uma das críticas que eu tenho também assim a, a música de Obi Wan foi composta pela Natalie Holt que fez a série do Loki, que faz um trabalho muito bom em Loki, é, mas aí eu acho que nessa série do Obi Wan ela tá emulando John Williams ela tá emulando Star Wars Sabe? E aí, a música, ela fica parecidinha com o que a gente ouve em Star uhum. Wars, mas ela fica sem alma. Eu senti muito isso total. e a galera percebeu, velho. Ficou é muito incrível. claro no. no eu não vou, óbvio, sem spoiler, não tem nada, mas mais pro final, quando você ouve é. Star Ah! É! Total. Tirando o tema do Obi-Wan mesmo, que é do John Williams. Então, ele que fez é um tema esse bom. tema, que é um tema legal. <laughs> É, e ele toca durante a série assim, uhum. mas é justamente você vê a diferença quando toca o tema que ele fez para a série de quando entra só uma música é, o pessoal chama trilha branca às vezes né que é só para preencher assim uma coisa que me incomoda muito assim toda vez que você mostra os inquisidores na uhum. série vem um acorde forte assim somos do mal sabe que é aquela literalidade que eu comentei antes assim é você precisar ser muito é, explícito sabe no que você está querendo dizer que mais tem do John Williams? Jana Jones, Jurassic Park, a Lista uh, de uh, Harry Potter. O John ET. ET, que daí é você fala das bicicletas voando. Bicicleta. É. geração uh, nova de talvez não possa uh, lembrar. Pô, né? pessoal, ajuda aí, né? E.T., a uh. é bicicleta voando, né? Mas acho não... que o Jurassic Park é um exemplo bom, assim, até porque tem uma. É, uma é, um filme novo que saiu recentemente, né? Então dá para pegar um pouquinho e comparar, né? porque é, Jurassic Park é, eu acho assim, uma música absolutamente deslumbrante. né? O que ele consegue fazer você acreditar né, no, nos dinossauros que estão andando ali e fazer você primeiro sentir essa contemplação, que o filme é sobre isso, né? você uhum. se deslumbrar com essa coisa uhum. que ninguém nunca viu antes, e aí depois vem o terror. Né? Isso foi muito então, legal. Então como ele vai subvertendo isso, eu acho muito bacana. E também. o John Williams, acho que ele tem uma, uma habilidade, é para finalizar o John Williams, né? que é essa coisa da... De usar muito os metais, né? Bem. É. É, essa coisa da fanfarra, né? Que que é uma coisa meio militar, né? Que acho que a nossa geração, ou é mais americana, uma coisa. Sabe aquelas bandas militares que usam ah, e outro, trombone, o, trompete, o, o, etc. O Williams, é até onde eu sei, ele é maestro, ele é regente, ele, tem, é, ele, ele rege, rege é. ele rege orquestra, né? então, então você pega. Assim, abertura, essa naturalidade Então essa... você pega ah, o que é. que é uma fanfarra, né? exatamente. exatamente a abertura do Star ah, Wars, o tema do Superman. Uhum. Super ah, Superman Superman também. Tá total Superman. é tipo você vê que é um não, você poderia super substituir aquilo e imaginar um, um cortejo o, o super Superman, tem até um caso interessante a né que é, inteira, pô. o filme da Liga da Justiça né que passou por infinitos problemas aí de uhum. produção né a primeira vez que foi lançado né uhum. não o Snyder Cut é, e a galera tava tão desesperada para consertar aquele filme, cara, que eles foram lá e buscaram o John Williams, buscaram o Danny Elfman, e aí botaram numa trilha sonora que não tinha nada a ver, toca o tema do Batman do Danny Elfman toca o tema do super homem do John Williams com ah, o a Henry. Cavill. Fez a edição. É, não, o compositor O compositor, inclusive, foi o Danny Elfman. Ah, entendi. É, daí ele trouxe o tema dele do Batman de novo, aplicou no Batman do Ben Affleck, é, e trouxe o tema do super-homem do John Williams ah. e aplicou no super-homem do Henry Cavill, sendo que o tema dele antes era do né? Hum. E assim é meio gritante a diferença porque você vê que não foi um universo concebido para isso sabe tipo ah, então o tema surge até quase como uma muleta para os caras consertarem uma produção problemática desde o início né? é o tema do Super homem se ele não for bem colocado ele fica meio cômico né é então porque uhum. ele assim ele tá no limite assim da caricatura sabe de ser uma coisa de um, um heroísmo tão puro sabe que a gente não hoje em dia a gente vê um negócio muito mais cínico né com super-heróis e tal e o tema do super-homem do John Williams ele é aquele heróico bem inocente não, assim, até sabe? a roupa puro, do super-homem se você a colocar isso fora de homem. época é uma coisa cafona tá se É, o Zack se, se vai tirar lá, do contexto fica totalmente exato <laughs> fica totalmente caricato é. até se bobear mas é um cara fenomenal assim é... 90 anos de idade nativo sabe e é um cara que continua trazendo justamente essas referências de algo que eu acho que é um patrimônio da humanidade que são esses temas clássicos né tem toda uma polêmica assim ah John Williams rouba né dos clássicos assim tem vários vídeos na internet assim uhum. pegando trechos de Star Wars e mostrando como parece com outras coisas clássicas né mas eu acho que assim ele vai pegar por exemplo um trechinho bem pequenininho de uma obra clássica e ele vai desenvolver isso num nível cara e vai alcançar profundidade. Hum. E mesmo quando você sai dos temas, que talvez seja a grande marca registrada dele, né? É, você vê o trabalho que ele faz que conecta esses temas, ainda assim é absol absolutamente brilhante. Assim. Ele é muito. A orquestração dele eu, lembra eu muito Eu acordo todo dia rezando para John Williams não morrer, cara. Pois eu é, eu espero que hoje não seja o dia, porque esse cara é uma lenda. Não, ele tem que terminar aí o engenho de não, Ele assim, lembra, desculpa só, ele lembra muito Tchaikovsky, né? É. As orquestrações. Acho que ele lembra muito esses caras russos, né, pelo que eu Bastante. É. É, eu não, agora eu já não sou especialista em orquestração para é. falar a origem dessa. Eu acho que, eu acho que dessa e assim, escola russa, tal, mas o, o, o o segredo do sucesso é tão evidente o brilhantismo é tão evidente que depois que ele criou a obra dele é, a separar fica impossível né eu não consigo por exemplo separar os agora sim para mim é tipo assim a... o tema do, do tubarão é aquele lá é, não é. tem outro é aquele é. Star Wars é aquele esse é o problema o tema com do, remakes, do Darth né? Vader é. é aquele entendeu é. assim na minha cabeça é aquilo é. É perfeito descreve perfeitamente e acho que isso para mim é, tipo assim, a prova cabal do que o cara fez realmente aderiu, total adesão a, ao, que se, ao que se esperava. Em contraponto, fala um pouquinho do Hanzi. <laughs> Não, assim, é, também tem uma origem. Que é outro assim, grande ícone é, também. Outro né? grande ícone, cara, que também tá super nativa, sem sinais de se aposentar, graças a Deus. Ah, ele é mais novo, né? Ele é, é mais novo, ele é mais novo, é, ele é mais novo. Ele tá numa idade boa aí. Mas que também começou, assim, em banda, né? No caso, banda de rock, que você tava falando aí. Ó oh, é. galera, contribuição do Andrezão Hans Zimmer começou é. Tocando numa banda Que foi o primeiro Videoclipe transmitido na MTV Depois vocês dão um Google e vocês pesquisam Bangles, Video Kill The Radio Star, Hans Zimmer tocava tô, Teclado sou, nessa banda Os roqueiros têm salvação Eu e o Rama, nós somos do rock, tô sabendo né Rama Então a gente <laughs> tem lugar aqui <laughs> também Depois vocês dão uma olhada o engraçado é que quando você vê esses vídeos antigos desses caras é cara impossível reconhecer eles porque o Hemer era cabeludão cabeludo sabe um cabelo loiro assim é, sim, sei sim. lá parecia um, um músico meio sabe um cara nórdico assim ele era é, assim, alemão né? Alemão, é o Joe Williams também Joe Williams com cabelo novinho impossível reconhecer mas Isso. são os primórdios as origens as origens <laughs> todo mundo começa assim né? <laughs> Mas assim, o que eu gosto do, do Hans Zimmer é que justamente ele vai trazer um lance muito experimental e ele é um grande criador de tendências, né? Dá pra dizer que, cara, 70% do que você ouve em filmes hoje eu acho que vem dele, do estilo dele, sabe? Do, dos padrões que ele estabeleceu, às vezes por bem ou por mal, né? Mas hum. é, é isso, assim, ele. ele... Pega todo esse background de eletrônica que ele tinha ele começa a conceber música não só na orquestra, uhum, sabe? De um jeito uhum. mais orgânico, mas também uhum. eletronicamente é, criando e manipulando sons que acaba se tornando também um jeito talvez um pouco mais barato, sabe? Mais, mais é, enfim, tecnicamente viável de fazer música para filme. Uh, e aí você vai ter os grandes exemplos da filmografia dele, uh, que eu acho que explode mesmo ali pro final dos anos 90 e anos 2000. Né? Tem, tem aí Gladiador, Piratas do Caribe, que a galera lembra até hoje, né? Piratas do Caribe bastante. É, e eu gosto bastante também, porque assim, ele mantém essa coisa do, do, do tema, né? O leitmotiv, que é o termo técnico, né? uhum. Ele mantém essa coisa do tema musical, mas ele vai aos poucos simplificando cada vez mais esse tema, né? Ele vai deixando o negócio cada vez mais minimalista, né? O Batman é um grande exemplo disso. É aquele tema de duas notinhas, né? Uhum. O Batman do Christopher Nolan. Então, eu acho interessante, porque assim. É, o máximo que você consegue fazer com a música usando o mínimo possível, né, em termos de melodia e tudo mais, e ainda assim é bem efetivo, né? É outra coisa do John Williams, mas é efetivo também. Eu é, gosto. Funciona, de... é. Funciona. É. funciona. Só que aí perde um pouco aquela coisa que daí para quem gosta de trilha é de você conseguir extrair também é. só prazer, só de ouvir. Apesar é. que é. também dá, se você gosta muito do tema, mas é. geralmente isso vai funcionar mais com o John Williams. É, não é, não é um tema assoviável, assim. É. Né? é. Eu percebo isso. É. A gente percebeu a do Piratas do Caribe e Gladiador. É Rola. que ainda mantia essa coisa do, da melodia. Mas né? ele foi se transformando, é. né? Ele foi se transformando e transformando a indústria com ele também, é, que eu acho tão interessante quanto, né? Recentemente, eu acho que a minha favorita dele, recente, é a do Duna, uhum. né? Que, Eu não vi. cara, mas a música assim, porque justamente, né? Quando você vai escrever para ficção científica. Tem todo um lance de como que som que vai ser esse, né? Uma coisa de outra galáxia, né? A solução do George Lucas com o John Williams foi uma solução muito elegante, que é assim: eu não quero que o meu filme fique datado, então eu vou usar a música clássica, que é uma música que tem um caráter mais atemporal. Uhum. É uma música eterna, né? Que não se modifica tanto. E aí, por isso que o, a música orquestral do John Williams toca até hoje e você não sente que é um negócio dos anos 70, né? Uhum. É, e o Hans Zimmer, ele acaba trazendo muito da. Ele pega influências culturais que estão relevantes no momento, né? É, e ele vai, modifica, experimenta até criar um som totalmente novo, né? Tem o um lance do cello elétrico que ele usa no Coringa, lá no Batman, <laughs> que é todo um lance de criar um som que pareceria é, uma navalha afiando uma corda, sabe, tipo para justamente é, remeter a esse personagem que tá sempre com essa, essa coisa ameaçadora de você não saber se ele vai te apunhalar nas costas a qualquer momento, né e o som remete a isso, se você ouve o tema do Coringa, assim, parece que você tá passando uma faquinha, assim, e você não sabe quando que vai cortar, de fato, né <music> É muito interessante. É outra abordagem, né? É outra abordagem. Eu, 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 estudando sobre Hans Zimmer, eu vi que ele começou com Rayman, em né, 88, Sim. ele começou e tal. E achei muito legal a forma como ele foi conduzindo a, a, a carreira dele, né? E as coisas que iam aparecendo, as propostas, uhum. as chamadas de trabalho, né? Uhum. Achei bem legal. Achei bem legal a parte que ele conta como, por exemplo, ele foi convidado a fazer Rei Leão. Uhum. Ele falou, pô, não tinha feito desenho? Uma animação, é. né, cara? Pô, desenho, né? E achei muito legal o depoimento dele, que depois quando, é. ele, viu, quando ele viu a história tal, e tal, e achei muito legal. Porque a filha dele na época tinha seis anos de é. idade, quando ele fez. E, e ele falou, pô, vou poder fazer um desenho, né? uma obra que vai ter uma associação também com, com a minha realidade, com a minha filha, né? É. Mas quando ele contemplou o desenho, é, ele viu que, por exemplo, Rei Leão, não é spoiler, né? Porque essa altura do campo todo. Vi o né, gente? Na verdade, é a história da uma do pai. A perda do pai, né? A perda do pai. E aí ele fala assim quem eu pedi os usurpador, né? Então assim, é o Ramonete. E ele se identificou, usurpador. Então e ele falou assim, me identifiquei porque eu perdi meu pai também cedo, né? E aí quando eu me vi fazendo a obra, a musical, a trilha, né? No fim das contas, aí achei legal ele falando isso e passando as cenas do do Rei Leão, né? A cena em que o, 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 o Rei Leão morre, né? Ele falou: no fim das contas, o filme virou uma ode ao meu pai, uhum. né? Então você vê é, é legal como que uh, o talento é tanto que você consegue ir extraindo coisas até da onde não se imaginava porque a reação é. dele inicial foi eu vou fazer um desenho animado é. não é, tipo assim. <laughs> e olha o que, que ele extraiu olha o que que ele pegou e olha como é que ele associou e o que é. virou né então eu acho muito legal essa por isso que eu falo tem o toque tem o toque, não adianta. Tem o toque pessoal do cara é. aqui né, naquela hora, sabe? Eu gosto muito quando esses caras revelam que eles realmente colocaram muito de, da alma deles, de algo muito íntimo, né? Conflitos, às vezes, né? A arte, assim, ela, ela não existe num vácuo, né? E o artista que cria a arte, ele tá, meu, colocando muito de si ali dentro. Atrás também. para pra né? fora, né? É, em hum. compositores, diretores e tudo mais. O Rei Leão é até legal que ele quebra um pouquinho os padrões da Disney, né? Que vinha com vários filmes ali. Época da renascença da Disney nas animações hum. 2D. Sim. É, e músicas muito bonitas, né? Dos, de comp compositores um pouco mais tradicionais em termos de estilo, né? Como as músicas da Bela e a Fera, e mesmo do Aladim, assim, que tem um toque meio oriental, mas ainda assim. E o Hansimer traz muita influência africana, né? Na Sim. trilha do Rei Leão, assim. E eu acho bacana isso, que já mostra esse caráter dele, de pegar coisas culturalmente distintas e colocar. Ele é um compositor alemão, né? Uhum. É, mas ele não fica na influência europeia só, né? Ele vai puxar de tudo que é lugar possível, cara. Eu acho isso muito legal. É, e fazendo paralelo, né? Quando você falou lá do, do Coringa, né? Isso nunca. John Williams também não. Não faria algo nessa linha, é, né? Ele seguiria outra linha. Não tem como, né? E, e funciona muito bem também. Não, só ter... Esse paralelo acho que é muito forte. Assim. O Hans Zimmer também contando, acho que foi nesse mesmo que eu vi, é, quando ele foi combinado a fazer gladiador. Uhum. Porra, Legião Romana, tal, não sei <laughs> que, sandália, aquela é. roupa lá, que negócio. E aí, como ele vai, como ele vai, é, como ele quebra e como ele traz elementos uhum. diferentes. Muito coral, muita voz feminina, muita coisa assim, que ele trouxe, pegou a leitura com o diretor é. do filme e é trouxe porque... essa identidade. Exato. E a ideia né? foi assim: ele falou: o gênero de capa-espada, né, que é o gênero de gladiador e tudo mais, sandália-espada, né? Sandália é? e espada. Sandália Isso e espada. É. Isso aí. É um gênero muito masculino. Né? e como é que eu posso quebrar isso e trazer Esse um pouco mais freelance. de sensibilidade? perfeito, né? é isso aí que foi. E aí ele introduz o lance da voz feminina sustentando notas, assim que até ajuda o diretor genial. a trabalhar com mais slow motion genial. e tudo mais. Né? Genial. Genial. a gente comentou. A gente conversou genial. uma vez é, é, no genial. nosso vídeo. Isso é, pra mim. Que depois é... virou genial. também uma tendência, né? Virou Filmes. uma tendência, né? Assim, o Hans Zimmer realmente é um grande pop star assim da trilha sonora. É, que eu acho que é muito louco. Como ele lança tendências assim que depois são replicadas. Troia usou pra caramba isso Troia usou isso. pra caramba, e isso. até hoje, assim. <fazos> o que você ouve, meu, isso influenciou justamente puxando, eu falei que eu, que eu edito, né, cara, eu busco muito música, assim, nesses sites de, de música é, com direitos, né, que você pode baixar, uhum. a influência do Hans Zimmer, cara, é notável, assim, é, 100%, você digita lá, epic music, né, você ouve a mesma sequência <laughs> a, a, harmônica, a associação é direta, cara, é tudo, e é tudo igual, assim, os caras copiam na cara dura, sabe, porque uhum. vai servir o que? Aqueles vídeos institucionais, assim, né, de caminhões grandes e tal, os que vão é, <laughs> tentar trazer um pouco dessa imponência, né? Ele é grandioso, é. né? Essa coisa é, eu... é. é, geralmente eu acho que eu, aquela coisa que eu tava falando de fanfarra, tal, e de, é. de muitos metais, é. eu acho que a orquestra ela tem esse efeito épico, né? É. Eu, tava até, eu tava pensando esses dias, assim, por que que a música do do rock, né? Uhum. Que também é um, um clássico, né? É, por que que ela é tão motivadora? Tudo bem que tem a cena que as pessoas remetem e tal, uhum mas eu acho que é porque tem, tem essa coisa de usar metais né de usar trombone trompete etc uhum. no caso tem uma questão rítmica né quando você, quando você inclui um tem uma bateria né tem um eu acho muito curioso o caso do rock e tem, que, assim, e tem um coro né quando é, a música vai chegando no topo é uma então... música extremamente dramática uhum. assim sabe tipo ao ponto do exagero assim maravilhoso né uhum. Mas é curioso, assim, porque você não necessariamente associa isso com o esporte, assim, sabe? De um jeito tão... É muito orquestral e muito dramático, uhum. né? Com coral e com os metais uhum. e as cordas e tudo mais. Uhum. É, enfim. E é legal que é uma refer referência que depois vai aparecer no... na trilha do Mandaloriano, lá na frente, né? Uhum. É uma influência do Mandaloriano, então... Uhum. É, é bem curioso assim, como essas coisas vão se reciclando, né? <laughs> é, e acho que e o rock é mais um dos casos desses filmes que você fala, meu, pouco orçamento. Né? que você vai ver a história, é, né? É. Filme simples pra caramba, tá? É. Se fez por um roteiro é, não, e uma de trilha de produção... que coube muito bem, né? É. Impressionante isso. É. Eu, eu falei do Mandaloriano porque eu acho interessante a gente ver assim como que a trilha sonora ela pode se reciclar e se desenvolver e não simplesmente ficar repetindo né, o que funcionou no passado é, o exemplo ruim que a gente deu de Obi Wan Kenobi aqui né uhum. vamos tentar limitar John Williams aí o exemplo bom seria o Mandaloriano que é a trilha do Ludwig Goranson... que eu considero um dos é, sei lá um dos derivados do Hans Zimmer hoje em dia mais bem sucedidos que é um cara que está fazendo o filme da Marvel né Pantera Negra uhum. é, e trabalhou no Mandaloriano e o que, que ele faz ao invés de copiar John Williams ele busca justamente essa coisa do rock balboa e de outras influências assim uhum. que não são o John Williams. E eu acho que isso que é tão legal. Você tá contando uma história nova de Star Wars e você puxar um uhum. som novo também, porque daí a galera vai começar a associar é, esse som novo a Star Wars também, não só ao John Williams, né? Então é o jeito de você não ficar simplesmente copiando o que você já fez no passado é, uhum. e trazer, sei lá, uma coisa refrescante assim que eu acho bem bacana. É assim. arriscado, né? É, também, você tentar fazer isso. É arriscado, mas assim, é, arte é risco, cara. Arte é você é. dar um salto de fé e, tipo assim, meu, eu acredito nessa escolha é, criativa é minha coisa... eu vou bancar, não, sabe? Né? Às vezes pode não funcionar. Se é o que mas... eu acredito, né? Tem isso, sim. Outro expoente aí que você gostaria de. Daniel diz, né? podemos chegar <laughs> Pô, nele. Daniel <laughs> a gente já falou de John Williams é. Hans Zimmer agora e Daniel que é Elfman Daniel? Daniel, eu acho que ele, ele talvez seja um conciliador desses dois mundos que a gente está conversando aqui né no mundo melódico e orquestral do John Williams com o um mundo um pouco mais experimental mais eletrônico do do Hans Zimmer <music> Apesar de as trilhas iniciais do Daniel Hoffman não serem tão eletrônicas, mas mais pra frente ele vai ter trabalhos também muito experimentais, como o Planeta dos Macacos, é, que eu adoro, inclusive o filme pode não ser o, bom. Os recentes? O, não, o Planeta dos Macacos do Tim Burton. Ah, sei Porque que... o, o importante assim, explicar pra galera, o Daniel Hoffman é o parceiro habitual do Tim Burton. né? Ah, é, o Tim Burton, Tim Burton acorda, e... respira e fala, o que, que eu vou fazer hoje para colocar o Daniel Hoffman? Ele, ele gosta disso, né? Ele gosta do Johnny Depp, daquela outra moça lá ela que, Helena, é tipo... que é, na verdade é ex-esposa hoje em dia, então. Ah, é? é. Ela tá... Mas é isso, você tem Mas... muito essas duplinhas, porque eu acho que a música é um negócio tão íntimo, sabe? Que quando um diretor encontra um passo, assim, for life, sabe? É. Tipo, esse cara vira colaborador frequente, né? O Spielberg com o John Williams. Mas é isso uhum. que eu tava pensando aqui é. agora, porque existe, claro, essas duplas é. perfeitas, esse assim, sucesso, né? Você tem. John Williams com Spielberg uhum. Você tem Christopher Nolan com, o, com Hans Zimmer, com Hans Zimmer né? é. E você tem sim Tim Burton Com o nosso amigo Daniel Elfman Que é, inclusive é. O, o, o Tim Burton Foi convidar o Danny Elfman Justamente porque ele gostava muito do trabalho dele Prévio no Oingo Boingo é, De novo a galera do rock era é vocalista do Oingo Boingo é. Pesquisem depois lá nos 80 é. E ele por gostar disso Ele foi convidar, o Tim é. Burton foi convidar sim. E aí ele falou, Pô, mas Trilha sonora eu nunca fiz é. Entendeu? E aí começa, e aí a parceria foi e tá até hoje. Aventuras né? de Piuí, né? Piuí, exatamente. É, o bacana é que assim, o Daniel foi, participou do Oingo Boingo, aí depois ele teve um. Na verdade, eu não sei se foi antes ou se foi depois, mas ele teve um momento de viajar o mundo e mochilar pelo mundo só com o violininho dele, sabe? É, e cara, absorver essas influências culturais musicais distintas. Ah, assim, ele tirou um sabático pra ele dar. Ele uma... tirou, ele tirou um tá. período lá, ele foi hum. pra Espanha, se não me engano. Hum. É, e aí ele acabou fazendo parte de uma banda itinerante, né? que era justamente ia lá tocando em vários lugares. Ele trouxe essas referências quando ele voltou uhum. e aí fez parte do Ango Boingo. Só que quando ele começou a compor para filme, é, ele percebeu que ele tinha um tesão absurdo para fazer música de filme. E aí ele não instantaneamente largou o Ango Boingo. Então ele foi meio que tocando os dois foi ao mesmo para tempo. Paralelo um pouco. Até que ele percebeu que assim. Ele tava meio que, sei lá, teve um burnout, assim, né? Porque ele tava se dividindo demais e ele percebia que, sei lá, a energia que ele precisava gastar para participar do Oingo Boingo não era suficiente mais para ele e não satisfazia ele quanto escrever para filme. E aí foi nesse momento que ele Bom, já bem, eu mais, que bem mais pra frente, um, assim, eu escolho Exato, daí escolheu tá. o trilha musical, trilha musical e aí, meu, a gente pode falar de Batman, a gente pode falar de várias coisas aqui. O. É... o... Eduardo Mão de Tesoura? Eduardo Mão de Tesoura. Mas eu acho que o Batman assim, é um dos grandes exemplos falando ah, de super-herói de tema que uhum. ganhou vida tanto quanto do John Williams para o Super-Homem. Né? Você pensa no Batman, você pensa você já, no tema assim. do, do Daniel. Assim. E, e é engraçado como a gente é, é, consegue. né? É, tem, todos eles têm essa, um pouco dessa característica. Eu vejo, assim, uh, John Williams, regente, orquestra. Uh, você tem um, uma composição mais orquestral, mais rica, mais metais, como o Marcos colocou, mais grandiosa. Star Wars tá aí pra não me deixar mentir. Você pega Hans Zimmer? Iniciou a carreira tecladista, a tal de banda, não sei o que. Você traz uma coisa mais de teclados, coisa mais eletrônicas, uhum. né? E eu consigo ver também muito da modernidade do que o, do que o Daniel Elfman traz da vida dele, do Oengoboengo, nas trilhas que ele traz, que ele Sim. faz hoje, né? Porque uh, uh, o Oengoboengo também já tinha letras sarcásticas, coisas uhum. sarcásticas. Ele tem aquele humor meio negro que As trilhas o ele do Daniel Flamengo traz, isso jocosa, né? é isso. Sabe? É, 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 é muito legal é, isso. Né? É pitoresco, sabe? É tipo, é, diferentinho, é, esquisito, sabe? É, isso! Tem, é o esquisito. Ele, e assim, ele tem orgulho de ser esquisito. É tá isso! Veste, né? Ele navega nessas é. águas assim com uma maestria, é. porque na minha cabeça, ele já tinha um pouco desse estilo no Ingo Boy. Então ele já, ele já curtia fazer esse tipo de coisa, essas provocações, essas tiradas, é. É. e é o que ele faz naturalmente. Acho que é por isso que ele se identificou tanto nas trilhas, porque ele conseguiu dar mais vazão ainda pra isso, esse lado isso. dele. Tem, tem um caráter meio que de. de as músicas dele são meio desafiadoras. Assim, e eu acho que isso é muito da personalidade dele, e até legal voltar para o Hans Zimmer também. Você tinha falado, né, que o Hans Zimmer, assim, pô, filme de gladiador, filme de não sei o que. O Hans Zimmer, ele é um cara é engraçado descobrir isso sobre ele, muito inseguro, sabe? Tipo, pô, não sei se eu vou conseguir fazer esse negócio dele. Vai lá e cria uma obra de arte, pois, <laughs> uma é, obra pois é, é. E o Daniel era o contrário, ele era muito desacreditado por todo mundo, assim, mano, você vai pegar esse cara do Boingo para fazer a música, pois é. E ele sempre teve essa coisa de querer se provar, sabe? Tipo, e falar, meu, eu sou foda, eu vou fazer mesmo, sabe? Tipo. E Gostava do desafio e Eu foi acho lá. que a música dele tem uma coisa assim, uma provocaçãozinha, assim, tá vendo? É, tem, ah, tem. A tem. música dos Simpsons é dele? A música dos Simpsons é dele, foi é. um dos primeiros trabalhos. Tá. É, assim, você vê a correlação, por exemplo. Todo mundo já sabe. É. Ah, já dá pra associar, né? Daniel Filmando Simpsons, isso é, é batata. É. E, é. e assim, você vê, por exemplo, ele no Angle Boy eu insisto, porque ele tinha uma música que chamava Chama Chama, né? Dead Man's Party. Uhum. E um dos filmes que ele fez a trilha é A Noiva Cadáver, The Cops uhum. Region. Uhum. The, The Cops bride Cop's, né? bride. Cops Bride. Bride. Uhum. Então, assim, quer dizer, ele navega com muita naturalidade uhum. nesse uhum. tipo de coisa estranha, provocativa, que, bizarra. É o Burton, que o Tim Burton gosta. Que é né? a linha Tim do Burton Tim Burton. Gosta. O casamento é, é ali, cara, entendeu? Mas que ele vai encontrar também ali no Sam Raimi, que é outro diretor esquisitinho, um negócio de terror, um gosto de coisa assim, o... na trilogia do Homem-Aranha. Nos Homem-Aranha, né? Homem-Aranha, que eu acho fantástico também. É, putz, assim, em termos de super-herói, ouso dizer que não é tão identificável quanto o Batman, uhum. mas eu acho que me toca talvez mais, assim. Uhum. Eu, eu acho fenomenal, porque ele consegue transmitir a sensação de vertigem só com a música. Uhum. Ouve a música do Homem-Aranha, você sente que você tá indo lá para cima. Voando você tá, entre os cara, prédios. Hein? Exato, cara. Ele usei isso com é, pratos, né, que dá essa coisa meio de onda do mar, assim. É, é, e o coral também, que é um negócio celestial que remete às alturas. Né? Se você é. fechar o olho, você vai se imaginar. Você se imagina lá, cara. É. Eu não sei se porque a gente vai ficando mais velho. Aí a gente fala, Pô, mas essa trilogia era melhor. Esse Homem-Aranha foi bom. É. Mas para mim, realmente, esse Homem-Aranha foi mais legal do, é. que, do que os outros, né? E que você pode ver agora no Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, ele volta a trabalhar com o Sam Raimi uhum. e também puxa a Marvel para um lugar um pouquinho mais sombrio, assim, mais é, sombrio. essa coisa, mas, essa coisa né? o Isaac é bem legal. Aquele Sleep Hollow lá, a lenda do Cavaleiro Sem Cabeça, também é eu ele que Eu amo esse filme. Eu, assim, é, é dele também, né? Ele é super subestimado, assim, mas eu amo, Eu gosto filme desse filme, legal. legal. Assistir no cinema Burton, na época que saiu E a trilha também é fenomenal. Cara. Nossa, ela, ela consegue te remeter pro. Assim, lá dentro do negócio, sim, lá na hora. O cara tá na plantação, aquela é. trilha. Você vai, meu, vai aparecer e, de qualquer ele a impressão que dá que o cara vai aparecer do seu lado é, aqui ele cria um tema pro Cavaleiro Sem Cabeça que Pô, eu impressionante. acho muito icônico que é, é tan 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 quatro notinhas sabe só isso é, pra mim assim é, a pura simplicidade de você conseguir associar um personagem sabe a um teminha bem curtinho Nossa. ali eu acho muito legal Não, e colou, é bem e subestimado pegou, esse, é? esse trabalho então engraçado uma coisa que a gente tava falando também do voltando pro Hans Zimmer né uma, é, que de novo eu gosto muito desses temas específicos para cada personagem, uhum. foi o que você falou agora. É. é. esqueci o que eu ia dizer. <laughs> agora sou eu que esqueci. É... Ah. O que mesmo nesses nesses filmes onde vai, ah, eu quero um efeito a ah, essa cena do assassino entrando ali. Cara, não interessa quem é assim. assassino, não precisa inventar muito, só põe lá uma coisa meio de tensão que vai funcionar. De fato, pode funcionar. Mas tem um outro cara, acho que é James Newton Howard, uma Sim. coisa assim, que fez, que fez uns filmes com Shyamalan. É, e ele fez com o Hans Zimmer o Batman também, né, do Nolan. Ah. Pelo menos o primeiro e o segundo. Ah. E esse cara, cara, pô, eu lembro que eu adorava a trilha sonora. Embora vocês vão achar que eu sou então, um psicopata, né, <laughs> Eu lembro que eu achava demais a trilha sonora do Sinais. Uma Sim, é uma puta trilha pesada. Quer que o filme do dos ali que tinha ali hum, do, do Gibson, é, isso ela é bem ritmo. é bem enigmático. Mas é uma, sabe. mas você vê que é uma peça que nem a gente é. você chegou a falar. Qual é o nome do cara? É o Bernard Herrmann lá hum. no Psicose. Lembra muito o trabalho do Bernard Herrmann, essa dos sinais. Ah. Lembra muito, que é, é notinhas muito curtinhas que vão se repetindo, ah. né? E vão criando essa textura sonora, assim, meio ah. enigmática. Os violinos, né? Essa questão da, do tipo é. de, de arpejo que você tá fazendo com é. o violino. Que você tem uma beleza estética ali, uhum. Mas que vai servir para o propósito de terror, de suspense, mas tem uma beleza. É uma peça. Não, é uma peça. Acho que essa é a palavra. Acho que principalmente quando chega no final, que você tem aquele momento super de catarse emocional do filme ali, que a música também chega. Outra, ela até arrepiou um pouquinho, porque eu adorava esse filme, porque tem uma coisa espiritual, né? Também não vou falar de spoiler, não sei o quê, mas. É, tudo. <laughs> é, é. balança o taco de beijo. é, né? e tem uma coisa de dos, dos uh, tudo aquilo já estava, tem uma coisa divina, né, que ele sim, volta a ser sim. pastor, tal, é. mas é, é... então você vai do terror para algo transcendental ali. É, é. e é legal que e a música ele tem faz isso, isso sem mudar o a a peça principal dessa melodiazinha dele, né, que são esses ostinatos eu tenho que ouvir de novo, Vou botar até um trechinho pessoal ouvido é. tá aqui, mas acho que o arpejo deve mudar de tonalidade deve a mudar tonalidade de... até tudo bem, ah. mas ele mantém o desenho melódico, ah. sabe, Ritmico que você que talvez vinha, de... vinha ouvindo ah. desde o início então assim, você vai ah. tendo pistas de algo que antes você pensava que era de terror e aí no ah. final do filme você descobre que era de outra coisa e ainda assim com o mesmo desenho e outro que eu adoro é dele legal. é da vila também a Vila também é muito ah, bonita. Tem, um, tem uns violinos é, muito bons as tá? assim, contemplativas, ah. assim, né? uns então, arpejos, né? Eu escrito. acho que legal é que, assim, puta, a trilha sonora é tão diversificado, cara. Sabe? É muito difícil você falar assim, ah, a trilha sonora é uma coisa só. Sabe? É só música orquestral, é só música eletrônica, ou é só música feliz, é só música triste. Cara, eu amo, assim. É uma das coisas que eu mais ouço, assim. Justamente porque eu consigo... É, Replicar a experiência emocional que eu tive com o filme a qualquer momento Exatamente. sem precisar estar na frente da tela. Uhum. Né? Então eu tô fazendo exercício na academia e eu quero, tipo, me sentir empoderado como rock, sabe? Você pode ouvir a trilha do rock total. ou Sim. qualquer coisa. E sabe? agora tipo, a gente é e louco, aquela né? associação direta que a gente falou um tempo atrás Exato. que você tem. Você escutou você falar isso aqui é disso. É. Uhum. E te remete é. para aquele momento, a associação é direta. É. Não, total. E eu queria falar do... do cara do Senhor dos Anéis, né? Howard Shore, né? É, Howard Shore. E. Ah, fala um pouquinho dele. Eu, eu uma curiosidade muito. do Howard Shore. Tempo. Uma curiosidade do Howard Shore é que, assim. <laughs> é, ele fez um trabalho maravilhoso no Senhor dos Anéis, riquíssimo, cheio de trilhas. É, e é engraçado porque não existem muitos outros filmes dele que você lembra assim, de tipo, putz, que mais trilha que o Howard Shore fez, assim. Ele é um cara que trabalha muito. É, ele se molda muito ao filme que ele está trabalhando. É, então você vai ouvir a trilha dele num outro filme que não tem nada a ver com os seus anéis. Mas será que. É, é eu pensei nisso, eu dei uma pesquisada, eu pensei, será que é porque a. Estão te dando um bom projeto? Tipo, eu não sei se tem questão nem de orçamento... Sempre. Não, nem sempre. Por exemplo, ele fez a trilha do Quarto do Pânico, do David Fincher, hum. que é um filme que não precisa de uma coisa sem dos anéis, ah, né? Com a Jodie Foster. Com a Jodie Foster. Tá. Então, assim... Ah, sim, ah, sim, a, a trilha serve o filme perfeitamente, é. sabe? Ele é um cara talvez mais versátil que encontrou sua assinatura no Senhor dos Anéis, mas não necessariamente, não necessariamente então, ele precisa botar isso em todos os outros então, projetos. Então, mas né? exatamente porque o Senhor dos Anéis deu para ele, fala, cara, olha que universo legal você tem é. para fazer de trilha. É. Se você vai fazer um filme sobre uma coisa, sobre um empresário em Nova York, sei lá, é, não precisa. Você não ser tem esse. aonde você vai botar o enredo todo? não é tão é. assim. É, o que que você vai representar com a música? Cê, é, mas hum, assim, mas eu mas... acho curioso que assim. Ele é absolutamente icônico nos Seus Anéis e nas outras trilhas dele, é, ele tá 100% a serviço do filme. A música realmente não se sobressai. Uhum. Mas é, nem sempre tem a ver com o tema do filme, porque, sei lá, pensando de, de novo uhum. no John Williams, é, o filme Terminal, do Spielberg, tem uma música super legal, sabe? é um filme sobre um cara preso no aeroporto, uhum. sabe? Então, assim, uhum. eu acho que varia um pouquinho de compositor a compositor e dele simplesmente ser honesto e falar, cara. É, esse é um job que eu, eu não preciso me destacar. Sabe? Exatamente, acho que pode rolar disso. E às vezes eu fico pensando até se tem questão de orçamento, cara. Hum. Fazer isso aqui, a gente quer de você um puta negócio, o um trampo de pesquisa tal. Ou às vezes assim, ó, um orçamento. Posso dar um exemplo okay, de orçamento? Eu fico, eu, eu fico pensando se isso rola. E além de orçamento, eu não sei se dá para colar agora, que eu tenho medo de esquecer a pergunta, mas assim. <laughs> uh, dá para linkar? Por exemplo, tem o lance do orçamento. E quem que entrega a tarefa pro criador de trilha? É o diretor? De que forma que ele leva isso? Como é que é isso? Você... Não, o, é que o diretor isso, vai assim? ditar o que ele quer ouvir, mas, obviamente, ele está sujeito ao orçamento. Mas eu vou dar um exemplo de orçamento que eu acho muito interessante e que já puxa para um dos caras que está aí na lista que eu acho bacana comentar hum. também. É, o Michael Giacchino é um dos caras mais... É, hum. em mais atividade hoje em dia faz... Muito filme da Marvel, o tema do Doutor Estranho é dele, é, o Homem-Aranha sem volta para casa é dele, né? Mas antes disso ele trabalhou muito com a Pixar, os incríveis, uhum, Up, uhum, um cara uhum. maravilhoso, que, meu, mantém essa tradição melódica do John Williams. Ele uhum. é um cara mais orquestral e esse ano a gente viu ele fazendo a trilha do Batman do Matt Reeves, né? The Batman, que é uhum. maravilhosa também. Outra releitura do Batman, que também é muito legal. É, mas é um cara que, assim, um dos primeiros projetos dele de sucesso foi Lost. E era um projeto Eu assim, lembro como é que era. TV, uhum. pois é. né? TV sempre tem eliminação de orçamento uhum. enorme. E aí o Michael Jackson tinha que trabalhar com basicamente, ele só tinha cordas, metais e percussão para trabalhar. Você ouve a trilha de Lost, não existe madeiras, sabe? Não existe coral, uhum. não existe, sei lá, qualquer coisa a mais para é, rechear a música. Ela é muito crua, né? que também é um jeito de simbolizar a experiência dos personagens que estavam uhum. isolados numa ilha com poucos uhum. recursos, né? Então ele usou peças de avião para fazer percussão, né? Tem todo um lance de brincar com pedaços de metal que fazem um barulhinho assim. É... E cara, assim, ele se sustentou, sei lá, seis temporadas de Lost, basicamente pelo puro poder do tema musical. Então assim, a gente falando hoje como o tema talvez tenha sido desvalorizado, não está sendo muito usado, Lost é um dos grandes exemplos de como o puro e simples tema melódico musical sustenta uma obra, cara. E ele assim, é um trabalho magnífico que cada personagem tem o seu tema e ele vai, sabe, ressignificando uhum. e Faz evoluindo. tanto tempo isso aí que tem Não, que isso faz de muito novo. tempo. É uma série que assim, para os novinhos que estão nos assistindo, uhum. é uma série que bombou nos anos é. 2000, porque cada episódio terminava assim, você não sabia o que ia acontecer, uhum. mistérios, né? Uhum. Mas, e ele é um cara que, assim, pegou essa coisa do, do tema que ele criou, sabe, de ser um, um compositor que trabalha muito bem isso e trouxe até hoje em dia. Por isso que eu acho que ele é um dos grandes, assim, é, sei lá, é, merecedores de carregar o legado do John Williams, talvez, nesse sentido de trazer uma música orquestral com temas belíssimos e complexos, sabe, tipo, é, que você pode ver aí. Então é muito interessante, assim, é, o orçamento lá atrás, né? O orçamento foi lá uhum. e limitou. Não, você não tem muito dinheiro. Aí ele pegou e transformou uma limitação numa escolha criativa. Você tá. tem ideia, fofoca, Muito você legal. tem ideia de quanto, tipo, se eu telefonasse agora, John Williams, quanto você cobra? Tipo, óbvio que ele não vai aceitar nenhum qualquer projeto. <laughs> mas só dando, você tem ideia de quanto esses caras ganham? Não, eu não faço a menor ah. ideia. Dá dá para encontrar essas informações, ah. mas não. Eu sei. E uma, uma pergunta que me ocorreu aqui. É eu sei que é caro. Ah, Jabar com orquestra pô, mesmo, assim. É, não, vai ter todos os músicos, né? Não, imagina, então, depende. É, é, tem um ensaio A, de a um linha que, de mas... condução do trabalho deles. É técnicos de som. Pois é. é. E, e assim, Gustavo, a gente está falando, vamos lá. John Williams, 90 anos, gloriosos, 90 anos. E a gente falou do Hans Zimmer, do Danny Elfman. E os dois estão setentões aí, 68 para o Daniel. Elfman, inclusive, apesar de ter tocado no Coachella agora em abril, 68 é. anos o Daniel Elfman, impressionante. É. O Hans Zimmer ali também. São 90, 70, uh, vocês já entenderam o meu ponto, né? Mas como é que está a geração nova vindo aí? O pipeline está vindo bem alimentado, assim, você como amante da arte, como entendedor, você está se sentindo bem atendido? Nós teremos uma continuidade na qualidade disso? O que, que é, você acha? Então... Você já falou um pouquinho, é, né? O não assim... acho que é um desses caras da uhum. nova geração... É, eu não sei agora de cabeça quantos anos ele tem, mas ele é certamente bem mais bem novo. Bem mais novo, né? né? É, vou ver, vou ver aqui. Dá uma olhada aí. Mas essa galera que tá vindo aí, você acha que eles. Uma hora eles vão pegar o bastão, já estão é, pegando. Sim, eles vão. Já estão pegando. Então, já estão pegando, e aí? Mas esse cara do Mandaloriano que eu comentei, que é o Ludwig Goranço, ele é bem novo, assim, bem novo mesmo. Assim. E eu acho legal justamente que esses caras estão sabendo trabalhar. Toda essa revolução tecnológica que a gente teve em termos de produção de som e tudo mais, tá. né? É, e trabalhar isso a favor das composições. Então, uhum. assim, o cara consegue, muitas vezes, se ele quiser, ele consegue parir uma trilha sonora sozinho, cara, uhum. sem precisar de nada, sabe? Uhum. Ele mesmo. São caras também que tocam muitos instrumentos diferentes, uhum. é, justamente puxando desses mestres aí que a gente já viu que eram muito plurais também. É, e eu acho que é justamente isso, você continuar se reinventando puxando essas referências que se consolidaram, John Williams, Daniel Elfman, Hans Zimmer, mas também trazendo a sua personalidade, sabe, trazendo um pouco de si, trazendo essas referências culturais que hoje em dia a gente tem uma é, uma tendência a enxergar valor em todas as diferentes culturas que você pode Sim. aplicar numa obra, né? querendo ou não voltando lá para os primórdios do cinema é uma música essencialmente europeia né tipo a música uhum. clássica que influenciou uhum. o começo do cinema então se você pensar que só agora nos últimos 20 anos que a gente está realmente tendo uma popularização de tipos de som tão diferentes assim que a gente não costuma ouvir né então eu acho que o caminho é para esses caras é isso sabe é seguir tipo inovando seguir puxando diferentes referências assim é, e respeitando o que veio atrás, sabe? Que eu acho que esses caras fazem. É, eu sempre me surpreendo quando eu vejo um compositor mega é, eletrônico e novinho, assim, sabe? E aí o cara vai lá e simplesmente cria uma obra orquestral super complexa e maravilhosa, sabe? Você fala assim, nossa, cara, que legal, né? Assim, esse cara que sabe recurso, né? É o porra, cara sabe né? trabalhar é. diferentes, sabe? Uhum. Tipo, assim como ver um compositor mais clássico trabalhar coisas mais contemporâneas e uhum. tudo mais, também é incrível, porque mostra que os caras se reinventam, né? Sim, isso é legal. É. Agora... Muito bonito tudo isso que a gente conversou, <laughs> trilhas sonoras é demais. Agora, como é que um filme como Onde os Fracos Não Tem Vez funciona <laughs> é, sem trilha? Sem música. Que eu lembro que eu assisti esse filme. Ah. Você já assistiu esse filme? Você lembra desse filme? Estou tentando lembrar. Mas eu, já nosso, assisti, mas eu já assisti, mas era novinho, preciso assistir de novo. Não, não é tão velho assim esse filme tá ficando meio não, velho não, <laughs> gente não, tá... não me lembro direito no detalhe não bom é um filme aí do, tem um tem um assassino de um assassino a... bem marcante é. e eu lembro que terminou o filme eu falei, não tem trilha né ou se tinha tinha pouca coisa eu lembro que marcou ela é, como é que, que que você acha por que, que funcionou tão bem para esse filme assim você acha que poderia ser melhor o que, que você tem para falar é... Vamos lá. Um dos elementos musicais que existem também é a pausa. Então, assim, uhum. tem aquela peça, que, eu não vou me lembrar o compositor agora, mas é aquela peça que o cara senta no piano sim. e aí fica. <laughs> até que, o final, não que não toca que nada. Que não toca nada, é, né? que é, é só pausa. É, que ele tá, óbvio, que ele tá fazendo uma brincadeira, uma crítica. É, é uma... O ponto é assim: o, mas, si, o silêncio ele também comunica. Sim, Sabe? Sim. Aliás, o silêncio é imprescindível. Sim. Porque assim, não sei se você já viu um filme que tem música o tempo todo. Sim. E isso acontece geralmente em produções que são um pouco mais pobres, assim, narrativas, hum. elas usam isso como muleta, né? Toca hum. música o tempo ah, todo. Tá, eu vou preenche, dar um exemplo, inclusive, cara, é, ah. que eu não seja acertado pelos raios divinos aqui. Hum. Cuidado, mas, cuidado. É o próprio John Williams. Indiana Jones eu acho que rola um pouco disso. mas Não fala mal do. Ah. Mas é pelo que eu Não, lembro. mas o próprio John Williams no Star Wars episódio 9, Ascensão Skywalker, ah, um... mas esse filme é ruim todos e, Exato, <laughs> exato, mas o que que acontece? Olha as polêmicas. A gente precisa, é, filme não é nem Star Wars, Olha é da Disney polêmicas. não é a gente é precisa consertar Olha essa bagunça que a gente fez. Então assim, vamos tacar todas as armas da nostalgia possíveis. Carrega de John. Williams. Cara, mano, assiste Star Wars episódio 9, o cara toca quase Todos os temas de Star Wars, ever, sabe? Tipo, uhum. e assim, eles mudam da água pro vinho, sabe? Assim, de sei lá, 15 em 15 segundos o tema troca para um outro tema, nada a ver, sabe? Uhum. O tema do Luke é depois da Leia, aí assim, então é uma salada e a muito. uma xepa fim ali, fim de, de feira, sim. botou tudo junto. E, e eu, só para deixar claro, não uhum. acho que seja culpa do John Williams, porque sim. quem insere isso no, na edição é o diretor e o editor, né? Uhum. É. Mas é, o que, que acontece? Quando você tem um filme que toca música o tempo todo, não funciona também, porque a música precisa uhum. do silêncio. Uhum. E aí um filme que não tem música, eu acho curioso até que funciona melhor às vezes do que um filme que tem música o tempo todo, uhum. porque o silêncio ele, ele faz parte da narrativa. né... Então, onde os fracos não têm vez, é um filme que vai é, ele tem um ritmo muito vagaroso assim né, de ir construindo é, situações de tensão que vão crescendo bem lentamente assim sabe e vai deixando você assimilar é, esse ambiente e eu acho que o silêncio ele contribui muito para você sentir é, talvez que o tempo tá passando no filme, assim. E você meio que imergindo emergindo bem devagarinho, assim, uhum. no filme. Porque o silêncio, ele não tá te puxando, assim, emocionalmente como a música faz, né? É, talvez seja uma das respostas emocionais mais rápidas que a gente tem enquanto seres humanos, né? Quando ouve uma música, assim. E a gente talvez preste bastante atenção nos ruídos, né? Exato. Agora, tem esse lado que você falou. Design de som também é musical, é. de certa forma. Porque tudo que está comunicando no filme tá comunicando enquanto narrativa, né? Ele serve algum propósito, ele tá querendo te dizer alguma coisa. Então, não é simplesmente jogar os efeitos sonoros de qualquer jeito ali, né? Tem uma escolha criativa do que você tá ouvindo e o que você não é, tá ouvindo. Quando o microfone pega a pessoa bebendo assim, é, barulhos tal, Mas e às vezes isso, ele isso. não queira que você ouça isso porque isso vai distrair do diálogo, né? Ah, é. Os seus anéis é um exemplo interessante de efeitos sonoros que quando aparece os elefantes no final ali né, na batalha hum. gigante, os elefantes, é, repara que os efeitos sonoros eles vão ditar só as patas da frente dos elefantes. Ah. Se hum. você pensar na realidade, você teria que ouvir as quatro plum, patas pisando, plum, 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 mas os caras falaram, não, não vai dar para entender. Hum. Então assim, o design de som ele também é narrativo e eu acho também muito musical. Inclusive eu acho que designers de som que estudam música, eles tendem a ser muito melhores, porque eles conseguem criar uma cadência sonora que existe, por exemplo, na, na música percussiva, né? Percussiva é uma sequência Sim. de sons assim, rítmicos, né? Uhum. E o design de som tem essa, essa qualidade. É, então. o, o próprio sabre de luz é um. um... O som dele, perfeito, né? É... Quer dizer, ele faz toda a diferença. Ele ligou o, o mais da hora do sabre é o barulho dele. É barulho, e assim, ah. cada Jedi tem uma frequência diferente, uma nota diferente para o seu sabre, ah, né? Seja... Os não, olha geralmente. Só, que não, legal. assim, não, não, não única, né? Tá. Mas assim, os Sifs geralmente tem sabres um pouco mais graves. Isso hum... você vê muito no, na luta contra o Conde tô, do Cu, puxando sabe? pela memória que e no, o Darth Vader, naquela cena famosona lá do corredor de Rogue One, é, uhum. que ele aparece ali da, da escuridão, né? Uhum. É, quando ele liga o sabre dele, a nota que o sabre dele emite complementa a harmonia da nota que tá tocando na trilha sonora. Uhum. Então, ela meio que faz um... Tã, tã, sabe uhum. que... É o intervalo da marcha imperial. Entendeu? É muito Olha que legal. Que detalhe, assim. que sutileza. Hein? E, e assim, essa é uma grande briga assim, da galera no, na pós-produção do filme, que assim, quem que vai aparecer mais, né? Ah, eu fiz o efeito sonoro, eu quero aparecer mais. Aí uh. eu, o compositor, não, mas a música é mais importante. Então, em alguns filmes, ocorre essa rixa, né? Os uh. caras ficam meio que brigando assim. Quem que é mais importante? Daí eu acho que é você idosando, assim. Nessa cena aqui precisa aparecer mais a música e nessa cena aqui precisa aparecer mais o, o design sonoro, né? So Muito legal isso. Nossa, <laughs> imagina essa discussão, né? E, essa, e, quem, e quem que bota a ordem nessa confusão aí também, é. né? Porque alguém tem que bater o, bater o martelo e dar o veredito, né? É, vai ser assim, o diretor, o diretor né? vai editar a final, isso né? e, assim, o grande carro-chefe tem que ser a narrativa, né? O que está uhum. servindo melhor a história. Sim, o que, né? que serve melhor, né? É. não e Você falou do silêncio, eu lembrei, a, a sinfonia do silêncio. O silêncio também, ele é muito, né, cara? Tem, eu me lembro de é. filmes, assim, que o silêncio ele, ele serve até como elemento para mostrar que a tensão vai crescendo uhum. também, né? E vai te deixando naquele... É. Cara... A qualquer momento vai acontecer alguma coisa, mas o que, que vai acontecer, né? Ele não, te traz... Ó, um filme aquilo. que usa muito bem o silêncio e também é, a trilha sonora, dessa vez não é, composta para o filme, mas justamente puxada do clássico, é o 2001, Onde no Espaço. Ah, eu ia falar desse... Eu queria ter falado dele no Mano, começo, cara, porque eu falei de música né? clássica e é. esqueci de falar dele. E o Kubrick, assim, não costuma usar compositores que compõem especificamente para o filme, que, né? Ele tanto pega, que todo tanto mundo só é conhece eu... o tema por causa do filme, é. Ele é. pega mais as obras, obras assim clássicas. Né? Assim Zaratruz. Zaratruz, a abertura, né? E se falou Zaratustra, abertura. Impressionante. Até hoje eu... você. Já vem na cabeça, né? Tô eu tô tã, eu tô e, já, já fechei uh, aqui na minha cabeça. Uh, assistam uh, uh, tudo em todo lugar ao mesmo tempo, que tem uma uh, referência uh, ao, ao assim falou Zaratrusta do Kubrick. Isso que é, que é um filme novo? Maravilhoso. Um ah, é? filme é? que está nos cinemas da 24, que é sobre o hum. um multiverso também. E tem um momento hum. ali que faz homenagem para o 2001, que é, que cara, é impressionante. maravilhoso. Assim. Aquela cena, olha a abertura lembro... do, do 2014. Eu já lembro na que... cabeça agora que eu... É. E eu lembro que, quando era adolescente, um professor de filosofia passou para a gente assistir esse filme e tal. E aí toca, né, essa, esse tema quando assim falou usar, o, o, usar. o macaco aprende a usar né, a ferramenta, a ferramenta né? tal, que aí termina com ele jogando, jogando. o negócio pra cima. E logo em seguida, a cena, é, e a cena depois da, e, espaçonave. da espaçonave, e começa a tocar uma valsa de Strauss, né? Aí é. é ele falando, ó, tipo, o salto evolutivo e tal, e porque é. essa é valsa, é tipo, hum, essa hum. valsa no espaço, quer dizer, tipo, você tá no com se fossem os ápices de arte é. e tal e, e tecnologia tá? é, você Tem falou um... 2001 realmente é emblemático nessa questão do silêncio como componente é. como, nossa cara, é impressionante, agora ficou na minha cabeça cara. Uhum. essa cena de abertura de 2001, nossa o que você falou, já, uma coisa de Strauss que eu acho que o gra a grande conclusão aqui, e aí acho que serve até para o papo né <laughs> é que assim a música ela vai deixar o filme marcante, mas o contrário também acontece né o filme também vai deixar a música marcante quando você puxa e, e os eu... elementos ah, é isso aí é, é isso. Ah. Sabe? É uma via de mão dupla, é é. esse claro. caso. É. Eu falo muito disso, como eu gravei é. muito tema e coisa assim, uhum. tocando. Aí tem gente, tem, às vezes, o pessoal pede, ah, toca tema de tal desenho, sabe? Uhum. Quando pensa com essas coisas mais de desenho japonês, as é. aberturas tal. E assim, eu gravei os que eu conheço e que eu tenho a memória afetiva. Sim. E é por isso que eu gosto. E você tem uma certa propriedade, porque você tem uma relação com aquilo. Uhum. Agora, sei lá, Naruto. Nunca assisti Naruto. Uhum. E se eu ouço? Quer dizer, é difícil até ter vontade de parar para ouvir porque eu não assisti é. e tal, e eu sei que às vezes a gente tá as pessoas estão presas à memória afetiva uhum. delas. Tudo bem que você tem a coisa que funciona em qualquer lugar porque é bom apesar do filme, ou uhum. mesmo sem o filme ou do desenho mas tem outros que é totalmente ligado a isso e, a, e às vezes nós como público eu também tô me pondo Sim. endeusamos uma obra que às vezes ela, não, ela tá funcionando e você gosta por causa daquilo, é. né? Exatamente, é. tá preso. E o, e o que eu gostei, assim, que os exemplos que a gente puxou aqui são caras que realmente transcenderam, é. assim, né? Tipo, uhum. a obra deles se sustenta por si só. É... Tanto quanto os filmes, talvez, se sustentem, né? Mas... É muito legal isso, né? Como o John Williams, Hans Zimmer, Daniel, que são o caras do também. Hans Zimmer. Eu comecei a usar TikTok de uns tempos para cá, né? Até pra <laughs> você também tá, tem que... tá moderninho, você... hein? É. É. Ah, é. Você que tá aí, muito <laughs> bem. É, você tem que fazer um... atrás, tá moderno, é, publicar. Tá vamos moderno. fazer uns cortes isso aqui para você tá colocar. Moderno. Um... E aí você fica vendo umas coisinhas no TikTok e às vezes aparece. Ele vai entregar aquilo que você mais vê lá, e tal. É. E aí tem umas coisas de ciência ou de alguma coisa assim, e aí o pessoal usa muito o tema do interstelar do. Ah, é? Tá meio que vi, um pouco viralizadinho, é. assim, uhum. sabe? Que é do Hans uhum. Zimmer. Você vê? Esse, esse interstelar, nossa, magnífico. É. O cara usa órgão de, de igreja e é. tal. Sim, ele fala isso. Eu vi ele falando, comentando, uhum. que ele foi usar o órgão de igreja. E deu um efeito totalmente. É a sensação T... de. Dá uma sensação de infinito, né? É. Acho Impressionante. que eu, Uma forma qual é. ele faz, né? É. E ele até fala, eu, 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 eu acho que você falou agora, eu lembrei. Uma fala dele que ele falou que é um instrumento do século XVII, que tem uma tecnologia absurda, e ele falou assim, é impressionante como a gente consegue extrair esses elementos é. por uma coisa ficção científica, né? Tipo é. assim, você vê, De ele, novo, você vê a genialidade do cara. Ele o cara faz cara uma buscar, comparação a né? genialidade da construção complexa de um órgão a genialidade da construção de uma espaçonave. E Nossa, aí, é, essa é assim, a ligação simbólica. Na hora que eu vi Nossa. isso daí, eu falei, cara, surreal, é olha o que, que ele foi fazer, ele, ele é. conseguiu fazer esse paralelo aí quando. Mas é. <laughs> É a genialidade do óbvio, né? Depois é. que o cara te tipo, mostrou, é. você fala, pô, Exato. isso é óbvio. Pois mas o mundo faz, né? Pois é. é. Ah, que ele, depois que eu olho pô, mas é óbvio, pô, meu. óbvio depois que ele falou, né? É. Exatamente. <laughs> então, assim, é. deu, até ele construir isso daí, eu falei, nossa, mas achei. Fiquei impressionado quando vi isso daí. Cara. Olha olha onde ele foi foi linkar. Não, é impressionante. É, é impressionante. E uma coisa que você falou que eu achei legal, Gustavo, é assim: a gente falou aqui, tá falando aqui de trilha sonora, falou tal. É impressionante, né? Como uma coisa, vamos dizer assim, tailor-made, feita especificamente para aquilo serve para identificar um filme e fica, fica intrinsecamente associado, a gente não consegue dissociar mais, uhum. mas existem também aquelas músicas que elas vêm de um outro lugar é. e que quando elas encaixadas no contexto, acabamos de falar de 2001, é. entendeu? Assim falou Zaratrusta, eu também não consigo dissociar, né? É. Pã, eu tô vendo aqui a luz é. lá aparecendo, aquela coisa toda, o macaco quebrando lá o negócio. Uhum. Então assim, você vê que é o poder mesmo, né? A, é. a, a, quando quando esse casamento ele acontece, mais, demais. A demais. gente não tira mais é. da cabeça, né? Seja com uma é. coisa feita especificamente para aquilo, seja eu pegando uma coisa pronta. Outra coisa que é mais não tem a mesma complexidade criativa de um 2001 de sair no espaço. Assim falou Zaratustra, mas uma coisa que também tá, é uma música de um outro contexto que, colocada no filme, também a gente não desassocia mais. Eu, por exemplo, o Martin McFly de Volta para o Futuro, quando o... ele toca Johnny B. na cena. É... É... Johnny B. Good. Chuck Berry botou ali, é. a galera já conhece pelo filme do, de Volta para o mas isso é uma deixa que você falou que, assim, é um outro papo. Que é falar agora de músicas é, como cantadas que, mesmo, com letra, de banda. Como que elas artistas, também entram. Ou que são escolhidas e colocadas no filme, no ou filme. que são compostas uhum. com artistas junto para casar com o filme. Cara, é, é um, um outro, outro. É um papo outro que também tem uma carga de. É, Conexão emocional muito forte, cara. Talvez até mais do que a música orquestral, né? Dependendo do caso, por ser. Você acha é, que tem mais até do que a orquestral? Por ser alguns gêneros um pouco mais. homem de ferro, né? Com esse DC. Back in black, sabe? Ah. Tipo, é, é. você pensar que assim, eu, eu, eu acho que existe mais gente que ouve músicas cantadas assim do sim, música sim, que músicas que ouvem orquestral, claro, né? né? Uhum, uhum. Não fazendo juízo de valores. Claro, mas, claro, claro. É, então, assim, é um outro papo que realmente puxa o poder da música, sabe? Que, tipo. Pô, é muito louco. A gente viu mesmo agora mesmo. um exemplo recente, cara, do o Stranger Things usando hum. é, Running Up That Hill, da Kate Bush. Da Kate Bush, que inclusive. Ressuscitou, a música. Ressuscitou da, dela, a e galera, assim, colocou no topo, não, sabe? A galera, a geração. O que que geração que nós estamos agora? A geração Touch? A geração Touch, né? A geração... Touch, né? A geração, <laughs> Essa galera não conhecia Kate Bush. Agora a galera conhece Exato, Kate Bush e o Spotify cara. bombou, cara. Ela foi a mais baixada. Assim, então é o poder, da... É o poder, é isso aí. A imagem e o som unidas, cara, elas uhum. têm muito poder. Eu acho isso fenomenal. Assim, Exatamente. Como é. É, é, não, é muito legal. É, é quando eu falo, quando, quando dá essa liga, quando esse é. casamento acontece, é. dissociar é quase impossível. cara Ficou grudou, colou, pegou é. e não tem mais. É, é. é, é muito interessante isso aí. Fala pra gente que era a recomendação do Gustavo: é um livro, um álbum e um filme. Porra, você recomenda? Agora aí, sim, cara. agora filme com aí você vai ter que se, eu se posicionar. Vou anotar, hein, Gustavo, que a sua dica <laughs> de filme vai ser preciosa <laughs> Eu, eu vou recomendar o tudo em todo lugar ao mesmo tempo que tá nos cinemas agora é um filme que demorou para chegar hum, no Brasil é, da produtora Exato. a24 que tem sido uma queridinha aí de filmes diferentes alternativos assim hum. é um filme que fala de multiverso do caos do multiverso mas para falar de conexão emocional familiar de como pequenos gestos ali vão separar ou unir a gente é um filme maravilhoso que tem esses elementos de referência também de música que são muito legais um, Livro. Cara, vou recomendar o livro Nerd do Érico Borgo, que é o que eu tô lendo no momento. Que ele vai justamente falar dessa essa história toda da cultura pop, principalmente no Brasil, a partir dos anos 70, 80 ali, é, até ele explodir, né? Comelete, com depois assim. É muito uhum. legal, porque justamente parece a gente é, lembrando do que nos conectou ao cinema, né? Não só do filme em si, mas de como a gente tava naquele momento, quem a gente era, né? É um livro que faz isso muito bem. É, e álbum. Vamos lá, pensando que a gente tem o Paul McCartney aí fazendo show, eu vou recomendar um álbum do Paul McCartney de uns tempinhos atrás aí que chama Chaos and Creation in the Backyard, que é um álbum dele na carreira dele, né? Obviamente pós Beatles aí, uh -huh. que tem um som que eu acho muito legal. Assim, cada trilha é um pouquinho diferente. Uma das músicas foi usada no filme é, A Casa do Lago com Keanu Reeves hum, e a Sandra Bullock. Sandra Bullock. É, uh -huh. muito legal. Pô, boa, boas dicas. Ah, o cara afiado. Não, né? eu, eu tô, tô pensando que... há duas horas assim, no que eu respondesse. <laughs> ah, então, é muito pessoal, legal. de novo então se inscreva no canal do Gustavo. Isso é, isso ele... é legal galera. Aqui o aqui o assunto pode ter sido às vezes até em alguns momentos mais mais profundos, uh, não que o canal dele não seja, mas ele faz vídeos bem dinâmicos pensando né. É, eu sou editor, né? Então, eu gosto de fazer valer assim. Então se você é... coloca ser... muita imagem para ilustrar, assim. Tem é todo um cuidado realmente bastante. visual da edição. É, com é, com certeza, certeza vocês vão é, ter, é bem legal. com certeza vocês vão ter dicas de filmes, é, as análises dele uhum. e tal, e das séries do momento, né? E canal, assim, fácil é de aí. achar, Gustavo Giroto? Meu não. canal chama Gustavo Giroto, Giroto com dois T's. Tá, é... Giroto com dois T's. Eu fiz todo um brainstorm, assim, como que eu vou bolar o nome, né? Cinema, não sei o quê, crítica, não sei o quê, papo de filme, acabou de assistir. Aí, cara, não consegui não chegar. Não saiu nada, eu, vai, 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 vai vai meu, nome, meu mesmo, nome pelo menos é meu. <laughs> só tem uma outra presença no YouTube, é, que é o Gustavo Giroto, que é um médico oncologista, se não me engano, então ah. tá muito diferente. Ah, então tá. Mas eu recebo os e-mails dele de vez em quando. Ih, é, é, rapaz. O, o meu... Como é que eu colocava antes era Marcos Kaiser Guitar, é. Marcos Kaiser Guitar, não sei o que. Eu botava alguma coisa, daí depois é. falei: ah, Não, tirei é. o resto, deixa só Marcos Kaiser. É. Mais fácil de achar. E se eu pudesse de deixar, é, falar pro pessoal, me segue também no Instagram, que é Gus.Borroto, que lá né, né, a gente comenta de um jeito mais diretão. Assim, umas pílulas dia dia, mais. Ah, é. então é. são, são dois, dois veículos: né? seu é. canal no YouTube é. e também no e Instagram. Também, no Instagram e daqui a eu pouco eu ele legal. vai fazer um TikTok. Quando ah, o Marcos começar a bombar no TikTok, já tô bombando, que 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 é isso, meu eu Deus. Que é engraçado, o TikTok ele. É, sei lá. Mas você um... tem dancinha? Não, não tem. <laughs> não, essa é muito, não. hein? É esse que é o problema. Eu, você, eu percebi que você começa a usar um pouquinho, o algoritmo meio que se ajusta, e, é. e essas coisas não aparecem mais para você. Entendi. Quando você pega a primeira vez, só dá isso. Ele meio que entrega só o que tá mais em. Eu acho que eu até bombaria fazendo dancinha, porque eu é. danço extremamente é. mal. Então, assim. Um exemplo de como não fazer isso. <laughs> de um travolta aí. <laughs> ai, ai, muito legal, muito legal. Show de bola, né? Show de bola. Pô, uhum. Gustavo, valeu. Foi muito legal esse bate-papo. Espero que vocês também tenham gostado aqui de tudo que a gente falou, de cinema, trilha sonora, música, expoentes, assim. Valeu pelo bate-papo, valeu por ter aceito o nosso convite. Muito obrigado. Galera da técnica, cara, aquele abraço de novo. E você que ficou com a gente até agora, muito obrigado, valeu. Esse foi o seu Marcos Kaisercast. Até a próxima. Valeu!